O lançamento do programa Gerações da Prefeitura programas namens Generationen der Stadtverwaltung von Canoas. O vídeo sobre este programa ein Video über dieses neue Programm der Kommunalverwaltung von Canoas sich anzuschauen. Bom, meu nome é Ana Angélica Medeiros de Castro. Da sagte ich, aber in diesem Alter werde ich das nicht mehr verstehen. Ich werde es nicht schaffen, mit dem Computer umzugehen. Aber dann dachte ich bei mir, aber kleine Kinder tun das. Die benutzen den Computer, die Telefongeräte. Warum sollte ich in meinem Alter das nicht tun? Technologie war das erste Ding, was mich aus der Arbeit 6 Jahre lang im Krankenhaus gemacht hat. Als wir den Computer dort angeführt haben, war ich erschreckt. Ich habe sogar einen Handy, den ich gekauft habe. Meine Kinder haben mir das beigebracht. Wie man noch das hier. Also sie lehren mich das, sie kommen und machen das für mich und sagen mir, hier ist es, also mir nützt das nicht, ich habe nichts gelernt. Also ich möchte gerne einen Kurs besuchen, wo ich das lernen könnte. Also man will ja immer arbeiten, neue Dinge will man immer lernen. O programa Gerações da Prefeitura Generationen de Canoas vai oferecer Jornal cursos de capacitação para idosos, com aulas teóricas e práticas, serão um estímulo para a reinserção no mercado de trabalho. A cada semestre, o programa Gerações contará com uma turma de 30 participantes. Os alunos receberão uma bolsa de auxílio mensal no valor de R$727, além de uniformes e materiais. Para se candidatar, é preciso ter 60 anos ou mais e uma renda de até 2 salários mínimos por mês. Älter sein und ein monatliches Einkommen von 2 Minimallöhnen oder weniger haben. Es gibt Leute, der Meinung sind, wie ich da früher dachte, nein, es ist zu spät. Es ist wirklich nicht da. Nein, für die Senioren sind die Chancen schwieriger, aber wir müssen darum kämpfen. Nós ouviremos agora wir hören jetzt den Bürgermeister von Canoas, Herrn Luiz Carlos Busato. Pessoal, bom dia. Guten Tag allerseits. Boa noite para todo mundo, já para nós ficar, né, Tamar? Ich begrüße Sie alle sehr herzlich. Todos os horários. Quero cumprimentar todos vocês. Sie alle begrüßen. Em especial aquelas pessoas que chegaram Personen, na minha idade. Die mein Alter erreicht haben. Eu daqui a 2 meses in faço 69 werde ich 69 Jahre alt. E esse programa eu fiz para mim. Dieses Programm habe ich für mich gemacht. Da Prefeitura, eu quero sobald ich die Kommunalverwaltung verlasse, möchte ich mich an diesem Programm beteiligen. Cumprimentar aqui ich möchte hier a todos presentes, alle Anwesenden begrüßen. Ich fange mit Ivo Lesch an, Dezernent für internationale Beziehungen, mein Freund und Kollege seit ewig. Ich habe dieses Video angeschaut und ich erinnerte mich daran, dass ich mein Berufsleben mit Kino anfing. Trabalhei no cinema das? São Luís de bilheteiro, lanterninha. Ich habe also mehrere cinema do meu avô, Berufe in diesem Bereich ausgeübt. Tudo eu fiz lá dentro. Então, alles habe ich in meinem Kino gemacht. Das war meine erste Arbeit. Dort habe ich Ivo Lesch kennengelernt. Estudávamos no wir besuchten Colégio zusammen eine Schule. Como é que era São Luís? Wie hieß noch die Schule? São Luís? Externato São Luís.
depois passou para São José. Wurde die Schule umbenannt. E agora La Salle. Sie ist São José und heute heißt então, sie La Salle. A gente tem uma vida also, wir haben ein ganzes Leben hier in Canoas. E quando eu estava ouvindo o Denério und falar ich aqui, Denério hier eu vou deixar os cumprimentos formais de lado. Also, ich werde hier die formelle Grußworte beiseite lassen. Sie wurden alle erwähnt. Quando eu estava ouvindo o Denério, aber als ich Denério hörte, als er über die Japaner sprach, eu quero aqui destacar möchte ich hier herausstellen, dass ich vor zwei Jahren eine Reise nach Deutschland machte. Und ich bereue sehr, dass ich kein Deutsch gelernt habe. Ich verliebte mich in Deutschland wegen der Aufwertung, die es dort gibt, die die Senioren dort As pessoas de mais idade, quando esses dias eu estava conversando com um auditor do Tribunal de Contas do Estado, que trabalha para nós aqui, que faz, eles têm uma empresa de auditoria que eles estão fazendo aqui. E esse auditor me contou o seguinte: eu trabalhei a minha vida inteira como auditor do Tribunal de Contas do Estado lang hier in dieser e aí me preparei para me aposentar. Mich auf meine Pensionierung vorbereitet. E eu tinha absoluta certeza que eu estava preparado para a aposentadoria. Ich für die Pensionierung vorbereitet war. Mas quando saiu o meu nome, als mein Name no diário oficial, in der, entrei em depressão. Zeitung, wurde ich depressiv. Porque daí ficou estampado no diário oficial que eu realmente estava aposentado. E esses dias eu estava conversando com a Cleide, minha companheira por 30 anos, conversando com ela sobre os netos. Eu tenho dois netinhos, né? A Malu está com dois anos e pouco, dois anos e meio, mais ou menos, die e o Rico está com um aninho. E a Fernanda, minha filha, und Fernanda, meine trabalha, Tochter, tem o seu trabalho, né? Todo dia de manhã sai e tal, e aí, toda hora, mãe, eu preciso que tu cuide da Malu, mãe, eu preciso que tu leve a Malu no colégio, mãe, eu preciso disso, mãe, eu preciso daquilo, etc. E tal. Eu sou avô só sábado e domingo. Ich bin ein Großvater nur an Samstag und Sonntag. Então, sábado e domingo, eu me dedico para eles. Sábado e domingo, pego eles, vou lá no laguinho, onde tem os marrecos lá para levar comidinha para os marrecos, levo eles para passear, vou na redenção, vou no Capão do Corvo, enfim, faço toda essa atividade. E aí eu estava prestando atenção no vídeo, e aqui eu quero destacar os nossos artistas que estão aqui. Por favor, vocês podem levantar, o pessoal que participou do vídeo. Obrigado. Esses quatro aí fizeram o vídeo para nós, e são histórias reais. Und haben hier wirklich histórias de pessoas que chegaram numa certa idade ein gewisses Alter erreicht e a Camila pediu, pelo amor de Deus, que eu não falasse em asilo aqui. Dass ich hier kein Instituto de longa permanência, não sei o que, não sei o que, não sei o que. Né, Camila? Das Wort Alter não vou falar em asilo. Also, dieses Wort werde hier nicht, essas pessoas, quando chegam nessa idade, wenn sie dieses Alter erreicht, muitas vezes procuram um trabalho. Suchen sie nach Arbeit. Querem uma atividade. Eu estive visitando, tive a felicidade de poder viajar. Glück, reisen zu können. Estive visitando a Disney com os meus netos Disney, e minha filha. Mit meinen e lá na Disney, Tochter, und dort in Disney, todos os recepcionistas dos parques são pessoas já com mais de 60 anos. Todos eles fardados, orgulhosos de estar fazendo aquele trabalho, orientando as pessoas, as crianças, na saída dos colégios, orientando os alunos, vestem a isso. E aquilo me deu assim um pensamento, Denério. De como é que a gente poderia fazer isso aqui no Brasil? Esse programa que nós estamos lançando hoje, não por coincidência, nesse evento, é exatamente meus vereadores. E eu quero agradecer aqui aos três vereadores que estão aqui pela aprovação do projeto ontem à noite na Câmara. Santana, o Mocinho e o Gilson estão aqui representando a Câmara. Ontem aprovaram esse projeto na Câmara. É um projeto onde nós vamos possibilitar que essas pessoas com mais de 60 anos possam
se sentir úteis sich, e se reintegrarem na sociedade. Sich wieder in die Gesellschaft einfügen. A mãe do Germano, não die Mutter von Germano, der nicht hier ist, meu chefe de gabinete, meu secretário, a mãe do Germano, durante muitos anos, während vielen Jahren hat die Mutter von Germano, conviveu à sombra do marido, como also muitas mulheres Schatten fazem. Ihres Ehemannes gelebt, wie viele e quando Frauen o marido tun, und als der faltou, Ehemann nicht pai de Germano faleceu, der Vater von Germano starb, ela, que era professora, sie war ja eine Lehrerin, se sentiu eine Lehrerin war, sie fühlte sozinha sich e abandonada. Alleine und verlassen. Não que o Germano e os nicht, filhos não tenham mais... Die Kinder nicht ihr em casa gestanden não faltava Hause, o companheiro. Aí o que que o Germano fez, was hat meus Germano filhos? Seine, propiciaram para ela um cursinho de computador. Ela aprendeu a mexer com computador, coisa que não, nunca fez na escola, porque ela é do tempo que não usava computador, assim como eu sou arquiteto do tempo que não se usava computador também, era arquiteto que desenhava, né? E ela começou a participar das redes sociais, hoje tem um grupo de amigas, se comunica por WhatsApp, Facebook, Instagram e assim por diante. Instagram, está viajando, WhatsApp, passeando, fez novas amizades. Hat neue Freunde, a minha segunda mãe, Valerina, Valerina, Mutter, também, Valerina, durante muitos anos, viveu à sombra do meu pai. Im o pai é que resolvia Vater. Tudo em Vater casa. Hat, Entscheidungen zu Hause getroffen. Quando o pai faleceu, als mein Vater starb, há 3, 4 anos atrás, ela também se sentiu sozinha e entrou em depressão. Pois bem, aprendeu a mexer no Facebook, está hoje se comunicando conosco, mandando fotografia, recebendo fotografia. Essa semana eu dei de presente um celular para minha mãe, um iPhone 4 que eu tinha, porque ela queria ver como é que estava o ritmo, como é que estava maluco, receber fotografia, receber videozinho, dei de presente pelo celular, ela está aprendendo a usar. Esse curso, pessoal, que nós estamos propiciando, esse programa Gerações que nós estamos propiciando, que eu acredito que seja inédito, é um programa, Darcy, que nós queremos, meu grande amigo Darcy, prefeito de São Sebastião do Caí, ex-prefeito de São Sebastião do Caí, é um programa, Darcy, que nós queremos propiciar as pessoas que estão chegando nessa idade e que se sintam úteis. Eu confesso para vocês que eu, com 69 anos, me sinto na flor da idade, pronto para enfrentar esse grande desafio que é administrar Canoas, com 69 anos. E essas quatro pessoas que fizeram esse vídeo aqui também têm essa ansiedade de se sentirem úteis. Mas não se sentir úteis, como a Sueli falou, de pegar o celular e mostrar para ela que é aqui. Está aqui a foto. Não, é saber manusear o celular. Saber como é que funciona. Saber manusear um computador. Hoje, essa gurizada toda que está aqui, sabe fazer isso intuitivamente. O meu netinho de um ano já pega o celular com o dedo assim. Então, é isso que nós queremos fazer. Esse curso vai propiciar, esse programa vai propiciar dois dias de cursos que nós vamos fazer um convênio ou com o Senac, Kurse, ou com o La Salle, enfim, nós vamos licitar, fazer uma licitação para isso. Tage, então essas pessoas vão fazer durante dois dias da semana, vão fazer um curso, in der Woche werden diese Leute den e depois, Kurs besuchen, três dias vão aplicar os ensinamentos do curso das, em algum lugar que nós vamos oferecer dentro da prefeitura, ou na prefeitura, ou numa escola, se for professor, vai numa escola para ajudar. Para se sentir úteis, vão receber um valor mensal, pagamentinho, nós estamos pensando também dar um rancho, para que as pessoas se sintam inseridas na sociedade. Nós vamos começar com uma turma de 30 pessoas, fazer uma experiência em janeiro, uma ou duas turmas, e pretendemos ampliar esse programa. Esse é um presente que nós queremos dar a todas as pessoas que estão nessa idade, que eu estou, para que se sintam reinseridas na sociedade e para que a sociedade valorize eles. Eu quero aqui fazer um agradecimento muito especial à vice-prefeita Gisele Wecht. A Gisele, desde que eu iniciei no primeiro dia, abraçou a ideia comigo, encampou a ideia e hoje
Depois de 9 meses está nascendo a criança. E a Gisele não está aqui hoje porque ela está de repouso, porque também está para receber, para ter um nenê agora dentro dos próximos dias. Então o médico pediu para ela repousar, mas eu quero aqui homenagear ela, que foi a pessoa que pegou isso, junto com o Pedro Sabino e a Camila Ferreira, abraçaram esse programa e conseguiram ontem levar a Câmara de Vereadores e aprovar esse programa. Então, quero agradecer a todos vocês esse programa, tomara a Deus que sirva para que essas pessoas possam, de uma maneira ou outra, se sentirem reintegradas na sociedade e valorizadas pela nossa sociedade. Eu quero agradecer a todos vocês que estão nos possibilitando participar desse evento e cumprimentar todos vocês pela iniciativa desse evento. Estou procurando aqui o nome das pessoas que agora eu vou citar. Então, agradecer a Luiziane Costa, né, aqui presidente do Conselho Estadual da Pessoa Idosa. Agradecer a presidente do Conselho Municipal do Direito da Pessoa Idosa, Mirna Pedroso, a FEComércio, através do Itamar, transmito ao presidente do Denério, quero agradecer a todos vocês, a Lisange Antonini, que é gerente da Educação de Ação Social, ao presidente do Sindilojas, o Denério, ao gerente do Sesc Canoas, o Kleberli, ao secretário de Junto de Estado de Justiça e Direitos Humanos, o Darcy, meu amigo, ao Pedro Sabino, enfim, a todos vocês estão possibilitando que a gente possa fazer o lançamento aqui, oficialmente, desse programa. Muito obrigado, um beijo no coração de todos vocês. Nossos agradecimentos ao prefeito de Canoas, Luiz Carlos Busato. Prefeito tem outras agendas a cumprir pela manhã e não poderá ficar até o final do nosso evento. Mais uma vez, nossos agradecimentos ao prefeito Luiz Carlos Busato. Nós também queremos registrar e agradecer as presenças da gerente do Sesc São Leopoldo, Andréia Guedes, e do gerente do Sesc de Bento Gonçalves, Jaques Facchinelli. Nós informamos a todos que esse seminário está sendo transmitido ao vivo pela internet. Dando início à nossa programação, nós teremos o prazer de ouvir a partir de agora o Dr. Michael Dó. O especialista é uma referência quanto aos fenômenos fisiológicos, psicológicos e sociais relacionados aos idosos. Devido ao seu doutorado em gerontologia pela Universidade de Heidelberg, na Alemanha. O palestrante também possui histórico de estudos na área da comunicação por meio da graduação em mídias e comunicação pela Universidade de Tübingen, na Alemanha. Com vocês, então, para a palestra com o tema Envelhecimento, Cinema e Cultura, o Dr. Michael Dó. Bom dia, empresários, senhores e senhoras. É muito prazer pelo convite, mas não falo português, eu falo alemão. Por isso, eu falo meu Vortrag em alemão. Desculpe. Es ist mir eine große Freude, heute hier zu sein. Und ich möchte mich bedanken, dass ich jetzt nach vielen Jahren wieder die Gelegenheit habe, hier in Porto Alegre sprechen zu dürfen und meine aktuellen wissenschaftlichen Projekte zu präsentieren. Mein Forschungsschwerpunkt als Gerontologe ist die Mediennutzung und die Mediatisierung und welche Auswirkungen das auf ältere Menschen hat und welche Auswirkungen das auch auf den Dialog der Generation hat. Dazu möchte ich sowohl Basiswissenschaft bringen, also Grundlagenforschung,
aber auch Angebotsforschung. Ich habe Ihnen heute ein paar Folien vorbereitet, wo ich einige aktuelle Projekte präsentieren möchte. Und ich hoffe, dass die vielleicht auch interessant sind für die brasilianische Gesellschaft. Ich habe den Vortrag vorbereitet. Eu preparei a palestra. Eu acho que eu suponho que eu aperte um. Onde é que? Qual é o botão que eu preciso apertar aqui? Ah, es war nicht an. Ah, estava desligado. Ok, muito bom. Obrigado. Ich möchte am Anfang ein paar Sätze sagen, quero falar uma coisa de forma geral, o que significa a tecnologia para o ser humano. Qual é a relação que existe? Danach geht es vor allem darum. E depois, a questão da mediatização. O que significa isso, digitalização? E qual é o efeito para a pessoa da terceira idade? Depois, uns slides com resultados sobre o envelhecimento digital. Como é que as pessoas idosas se viram com a internet ou também não? Depois, apresentar alguns projetos. Se trata de incluir idosos nesse mundo digital. São abordagens inovadoras, não muito ortodoxas, mas muito bem sucedidos, pelo menos em Heidelberg e na Alemanha. E finalizando algumas perspectivas nesse sentido. Eu inicio, de forma geral, o que significa que temos cada vez mais tecnologia. Por que precisamos de tecnologia? Antropologicamente, o ser humano é uma pessoa com deficiências, uma pessoa incompleta, não como outros animais, seres vivos, que são autônomos e conseguem sobreviver, e sim o ser humano precisa de tecnologia. Aqui, por exemplo, eu olho para vocês e me pergunto quantos precisam de óculos ou precisam de um aparelho auditivo, que é uma coisa bem normal que usamos tecnologia. O que fazemos com a tecnologia? Essa questão. Qualquer tecnologia, qualquer mídia, sempre oferece fontes, sempre inclui riscos. Hoje, na Alemanha e na Europa, temos internet sempre com risco de proteção de dados, segurança de dados, proteção à esfera privada. Ao passo que antes tínhamos uma euforia, onde se dizia todo mundo precisa de internet, também os idosos, agora estão ali na internet. Então, em termos de evolução da mídia, isso sempre já foi assim, sempre a mesma coisa. Quando foi inventada a impressão tipográfica, a igreja se queixaram porque todo mundo podia ler. Quando se inventou a televisão, os pedagogos alertaram contra a televisão. Quando se inventaram os gibis, os pedagogos também se defenderam contra. E então, Humberto Eco, acabo de saber, ele é honoris causa aqui na Universidade de Porto Alegre, nos anos 60 já dizia, sempre quando se trata de nova mídia, nova tecnologia, nós temos os apocalípticos, que só veem tudo negativamente, e temos os integrados, que dizem cada nova mídia podemos integrar na sociologia e transformar em algo positivo. Eu, como gerontólogo, sou mais um integrado. Atualmente, existem coisas novas como transporte automático, autônomo, o óculos do Google. São evoluções que não conseguimos parar. Talvez podemos frear, mas precisamos aprender a lidar com isso bem, ou seja, de forma competente, e precisamos aprender a agir eticamente de forma eticamente responsável. A dignidade e os direitos humanos precisam ser preservados. Sempre temos essa tensão de que cada mídia nova, onde dá a autonomia, por exemplo, idosos com demência, hoje, com smartphone, se pode induzir mais movimentação para que conseguem comprar fora, o smartphone pode indicar a hora de tomar comprimido, ou seja, se cria mais autonomia, mais do que jamais antes. Por outro lado, a gente fica revelando os seus dados, ou seja, a gente sabe onde é que está essa pessoa idosa. Pessoas com
demência muito avançada, não se sabe nem se elas conseguem ainda concordar com isso. Então, isso é uma questão ética. Então, a gente precisa perguntar, essa pessoa precisa de tecnologia? Será que é bom para ela? Nem tudo que é possível tecnologicamente também faz sentido tecnológico. Para nós, na gerontologia, dizemos tecnologia, precisamos criar acesso, mas também a pergunta é como é que se pode lidar de forma responsável e competente com isso. As pessoas de idade avançada têm um certo distanciamento, mas também muito respeito diante da tecnologia nova. Isso é uma posição boa. Esse distanciamento, essa reserva, também oferece muitas características positivas para como lidar com a nova tecnologia. Muito bem, o que quer dizer mediatização? Aqui temos o que aconteceu nos últimos 100 anos. Tivemos uma evolução enorme de novas tecnologias que se acrescentaram, que são dados especificamente da Alemanha, quando que essas tecnologias se tornaram comunicação de massa. Temos aqui, em 1950, televisão, depois televisão particular, CDs, mídia digital, computadores. Então, isso sobe de forma muito íngreme, com smartphone, internet. É uma dinâmica muito intensa, em um período de tempo cada vez mais curto. Então, o cotidiano é impregnado cada vez mais de tecnologia e mídia. E não são só tecnologias novas, mas as tecnologias modificam e se renovam em períodos de tempo cada vez mais curto. Temos Windows, mas agora já temos Windows 10. Temos celulares e cada 2 anos tem um celular novo. E sempre uma atualização, um novo update em período de tempo cada vez mais curto. Para nós, de modo geral, precisamos nos readaptar de forma cada vez mais rápida e aprender a lidar com novos ambientes tecnológicos. Não basta entrar no mundo digital, precisamos nos ater, ficar junto a esse mundo digital e nos manter atualizados. Não temos tecnologias novas no mercado, como jamais visto antes, é uma nova dinâmica. Como que as pessoas usam tecnologia? Isso é uma coisa nova nos últimos 100 anos. Em 1980 é que começou esse crescimento exponencial. Temos aqui esse exemplo com a internet, aqui nós vemos em 1995, eram apenas 16 milhões de pessoas que usavam a internet, e entre meses a metade da população mundial usa. E no futuro, atualmente já são 7 bilhões de pessoas que usam a internet. Entretanto, não é só mais tecnologia, mas a tecnologia faz algo conosco. Nós fazemos algo com essa tecnologia, ou seja, segundo a concepção de Friedrich Klotz, ele diz que a mediatização muda a forma como comunicamos entre nós. A forma como somos móveis, como somos ativos, como criamos relações. Quem tiver um celular, um tablet, já deve ter se dado conta que cada vez mais entra em áreas digitais e se pergunta coisas no cotidiano que antes tinha que ser complicadamente procurado num dicionário ou enciclopédia e hoje, com um clique, já se consegue a informação. Isso muda toda a nossa relação entre as pessoas e da pessoa com a sociedade. Ou seja, nós temos alterações enormes na mobilidade, na formação e participação. Tudo isso são aspectos que são extremamente importantes para pessoas de mais idade. Temos aqui uma transformação do analógico
fez um contato direto para o contato digital. E uma alteração do meio ambiente, no meio micro entre as pessoas, no meio meso, ou seja, relações sociais, e no macro, que é a alteração da sociedade. Hoje é um grande tempo, o governo e governo, onde tudo é feito online. As pessoas que não têm acesso à internet têm grande dificuldade de preencher algo online, formulários, para, por exemplo, obter financiamentos, porque tudo isso somente está acessível de forma digital. E não existe mais o procedimento analógico. Outras coisas, isso altera as formas de comunicação. Não falamos mais de um para o outro, mas por e-mail podemos mandar a muitos, para muitas pessoas. Temos uma homepage onde muitas pessoas acessam, temos Facebook onde muitos conversam com muitos, ou seja, comunicação muitos com muitos. Isso, tudo isso é novidade e uma pessoa precisa de uma ou duas gerações para realmente aprender a lidar com isso de uma forma competente. O filósofo Lúcio, nós precisamos de uma ou duas gerações para que a humanidade aprenda como é que se lida com as novas tecnologias. Muito bem, quais são as consequências para a pessoa de mais idade? E aí, de novo, tem oportunidades e riscos. Por um lado, existem novas possibilidades de entrar em relações com as gerações mais recentes. Por exemplo, se relacionar-se com os netos, os filhos, o Skype, ou o neto que está no exterior, agora por Skype ou WhatsApp, pode conversar com os avós. Que isso antes era impossível, onde a gente só se via uma ou duas vezes por ano, no aniversário ou no Natal. São novas possibilidades de entrar em comunicação, por exemplo, via Facebook ou via fóruns, que é muito usado, que se tem canais de informação, pode comentar nos jornais. E aí ninguém diz qual é a sua idade, ele dá um pseudônimo e ele pode apresentar seus argumentos e não vem ao caso a sua idade. Ou seja, é uma comunicação completamente independente da idade. No YouTube nós temos ótimos exemplos como pessoas de mais idade já criaram diários por vídeo. E os jovens ficam empolgados que os idosos estão usando essa tecnologia. Então, ocorre um intercâmbio intergeracional. São muitas novas possibilidades, mas temos também sempre um risco. Temos um problema genérico, que eu acho que no Brasil será igual, que muitos idosos ainda não têm possibilidades suficientes, estruturas para obter mais formação, aprender a lidar com nova tecnologia ou para se engajar de forma voluntária. Falamos aí de um abismo estrutural. Pessoas que estão no mundo produtivo têm muitas possibilidades de participar da sociedade, mas as pessoas mais idosas precisam se virar para achar uma possibilidade de mais formação para se mostrar ativos. E o que se acrescenta ainda na mediatização, isso também altera a nossa imagem sobre a idade. Cada vez mais pessoas de idade têm essa sensação de que esse novo mundo é estranho para mim. Eu me sinto obsoleto nesse novo mundo. Eu tenho a sensação de que com isso que eu ainda sei fazer, eu sou dispensável nesse novo mundo. E isso cria uma imagem negativa de si mesmo. Por outro lado, sabemos que aquelas pessoas de idade que se ocupam da nova tecnologia recebem uma imagem positiva da sua idade. Eles começam a ganhar nova imagem positiva quando se sentem que são parte desse novo mundo digital. Então, é importante tirar esse medo das pessoas idosas para que se integrem no mundo digital.
Estão me ouvindo agora? Sim. Ok, obrigado. Então, eu com esse gráfico, eu vou mostrar poucos gráficos hoje, vou mostrar mais lâminas com imagens. Só quero demonstrar aqui que não, no grupo de mais de 60 anos temos taxas de crescimento enormes, 69% utilizam a internet. Depois, na faixa etária de 70 a 69, 42% e 20% daqueles com mais de 80 anos utilizam a internet. Vocês veem aqui que esses são os números que mostram como nos últimos 14 anos o quadro se desenvolveu. Quando olhando mais de perto, entretanto, e olhando o ano de nascimento das várias pessoas, a gente vê que nos últimos 5 anos não houve mais desenvolvimento positivo. Ou seja, esses números se baseiam no fato de que esses jovens entram na faixa etária das pessoas de mais de 60 anos. E por isso nós temos essas taxas elevadas de crescimento nesses grupos de pessoas mais idosas. Ainda assim, isso mostra também que nós ainda temos grandes diferenças entre os jovens e os mais velhos. De 20 milhões de pessoas mais idosas, acima de 60 anos, na Alemanha, 10 milhões, a metade deles utiliza a internet. Desses 10 milhões, 8 milhões, porém, estão entre 60 e 69 anos de idade. Então, a grande maioria é jovem. Muito bem. Nós temos ainda outros aspectos. São principalmente os homens que utilizam a internet. São principalmente as pessoas que têm um alto nível de formação, têm uma alta renda, que não vivem sozinhos. E na Alemanha, especialmente, as pessoas que vêm dos antigos estados da federação. Nos novos estados da federação têm uma infraestrutura ruim em termos de internet. Quando a gente calcula isso, ou seja, uma pessoa de mais idade, que tem mais de 60 anos, que é de sexo masculino, que tem um alto nível de formação, alta renda, não mora sozinho, não vive sozinho e vem dos antigos estados da federação, isso representa quase 90% deles são usuários da internet. Daqueles de mais de 60 anos que são mulheres, que não têm um alto nível de formação, que não têm uma renda elevada, que vivem sozinhas e que vêm dos novos estados da federação, não chega a 10% que estão online. Ou seja, nós temos um problema muito maior pelo fato de termos um abismo digital, um fosso digital entre os diferentes grupos de velhos, não tanto e não apenas entre jovens e velhos. A gente sempre se esquece disso. Nós temos uma diferença, uma heterogeneidade muito maior entre as próprias pessoas idosas. A isso se acrescentam muitos aspectos psicológicos, são principalmente as pessoas saudáveis, as pessoas móveis e ativas, que usam mais a internet. Ou seja, eles já têm uma grande rede social. Por exemplo, nós esperávamos que pessoas depressivas e solitárias que vissem a internet como uma nova oportunidade. Isso é verdade, só que elas não usam. E são as pessoas que já têm muitos amigos e amigas que utilizam a internet para ter mais contatos ainda. O mesmo é o seguinte, eles têm uma autoeficácia maior, ou seja, eles se sentem mais capazes. As pessoas que não têm internet dizem, eu não tenho capacidade para isso. Essas pessoas também têm uma imagem mais positiva da idade e têm um grau maior de satisfação com a vida. O problema com esses dados é que são dados transversais, ou seja, nós perguntamos uma vez e sempre comparamos os que utilizam a internet e comparamos com os que não utilizam a internet. E esses são os resultados que saíram. Nós não sabemos ainda como é que uma pessoa, não perguntamos uma pessoa ao longo dos anos para se de fato essa pessoa sempre consegue fazer mais amizade, se tem uma imagem mais positiva dela. Nós não temos ainda esses dados longitudinais, ou seja, perguntar às mesmas pessoas ao longo dos anos. Para isso ainda nos faltam dados. Mas de modo geral, sempre se pode
dizer que quem momentaneamente utiliza novas tecnologias faz parte, por assim dizer, dessas pessoas que têm um bom envelhecimento. Eu sempre digo como cientista o seguinte: se alguém tem mais de 70 anos e utiliza a internet, então isso para mim é um indício de que essa pessoa tem um processo de envelhecimento satisfatório, mais do que alguém que tem mais de 70 anos que não usa, que diz que não usa a internet. Então é um preditor de um bom envelhecimento. Aqui, eu espero que não vou assustar vocês, aqui uma lâmina com dados atuais que mostra como numa cidade grande da Alemanha, onde mais de 1.500 pessoas foram entrevistadas, mais de 60 anos que usam a internet e outro grupo de mais de 60 pessoas que não utilizam a internet. Elas foram perguntadas o seguinte: que fonte de informações você usa para determinadas questões do cotidiano? E vocês veem aqui, 64% dizem, quer dizer, quando eu tenho uma questão do cotidiano, eu tenho um problema na vida diária, eu utilizo como fonte mais importante a internet. São aqueles com mais de 60 anos que usam a internet. Aqueles que não utilizam a internet, os amigos são a fonte mais importante de informação, são comportamento analógico. Eles perguntam aos seus conhecidos ou membros da família quando tem problemas. Já os usuários da internet com mais idade utilizam a internet. Então vocês veem essa transformação, essa passagem do analógico para o digital. A mesma se aplica a novos produtos. Quando eu quero mais informações sobre novos produtos, as pessoas que utilizam a internet, para eles a internet se tornou a mídia mais importante, além de amigos ou além do rádio. Ou aqui, neste caso, aqui a televisão. Dos que não utilizam a internet, como é de 60 anos, está em primeiro lugar a televisão. Eles ainda usam as mídias clássicas, mais antigas. E mais interessante para nós, naturalmente, é a questão da saúde. Pessoas de mais idade que utilizam a internet, para elas, a internet é o mais importante meio de informação para obter informações sobre saúde e alimentação. Alguém que não utiliza a internet ainda usa primordialmente a televisão e os próprios amigos e amigas. Ou aqui o jornal e o rádio. São as mídias clássicas e meios de comunicação analógicos. Isso mostra uma cisão, uma divisão entre usuários e não usuários da internet dentro do grupo de pessoas idosas e como essa cisão, essa divisão surgiu. Resumindo então, gostaria de mostrar aqui que nós temos esses dois desdobramentos, a mediatização por um lado, com elevado dinâmico, novas tecnologias, isso produz para as pessoas de mais idade tanto pressão por parte do ambiente, pressão para se adaptar, elas precisam aprender a vida inteira. E por outro lado, há também o estímulo, existem novas possibilidades, novas chances de participar e de se tornar ativo para continuar se formando, para se informar e assim por diante. Por outro lado, nós temos a mudança demográfica, ou seja, nós temos um envelhecimento da sociedade. E ela tem um aspecto muito diferente, cada indivíduo envelhece de forma diferente. Como eu pude mostrar, existe uma grande diferença entre as pessoas que usam e não usam a internet na terceira idade. E por isso existem grandes diferenças também, dependendo do ano em que a pessoa foi, em que a pessoa nasceu. Com que tecnologia a pessoa se criou? Será que a pessoa tinha contato com computadores no seu cotidiano ou não? Isso mostra grandes diferenças. As gerações mais jovens, que já se tinham contato, se criaram com o computador, têm muito mais facilidade, mais tarde, de adquirir um tablet, um laptop ou algum outro aparelho. Também temos aspectos psicológicos, qual é a atitude que eu tenho para com a tecnologia, quais são os medos que eu tenho ao lidar com a tecnologia, que experiência eu tenho, qual é a biografia que eu trago comigo ao lidar com a tecnologia. E também, outro importante é o nível de formação, o nível de renda e autoimagem. De modo geral, então, nós temos na Alemanha, mas eu também, de modo geral, na sociedade moderna, temos um grande abismo entre os jovens e os velhos, mas também entre os próprios velhos. E nós temos o perigo da exclusão digital. Exclusão digital também significa exclusão social. Por isso, existe na Alemanha, de momento, muitos projetos que visam introduzir as pessoas de idade no mundo digital. O modelo clássico é oferecer cursos de computação nas escolas. Tudo isso é muito bom, só que tem uma desvantagem. As pessoas que têm pouca formação, pouca educação, que têm pouco acesso a essas instituições de ensino, não vão lá.
Isso em toda parte temos o mesmo quadro. Quem aprendeu a aprender, que sempre formação, ele frequenta as escolas. Essa pessoa também tem tempo e dinheiro para fazer isso, mas as pessoas que precisariam disso urgentemente, as pessoas solitárias, as doenças, doentes, as vulneráveis, elas não visitam esses cursos, não frequentam esses cursos, não se dirigem às instituições de ensino, também não procuram o SESC. Ou seja, nós precisamos de novas concepções, ideias inteiramente novas de como se pode fazer com que introduzir as pessoas de idade na tecnologia. E para isso eu trouxe três projetos que eu quero apresentar a vocês. Por um lado, uma iniciativa que já tem alguns anos e foi promovida pelo Ministério de Formação e Pesquisa. 18 projetos na Alemanha, na formação de mensageiros ou embaixadores, ou pessoas que acompanham tecnologicamente, ou seja, pessoas de idade que já conhecem celulares, e tablet e laptop, e eu faço um treinamento, e então eu passo adiante o meu conhecimento a pessoas de idade da minha vizinhança. Ou seja, são intermediadores de conhecimento, pessoas de idade, para outras pessoas da terceira idade. E isso, na Alemanha, já atingimos 8 milhões desses, 1 milhão tem alta conhecimento tecnológico. E desse ali, dentre esses, achamos 300, ou aqui no caso 60, que sabem lidar com essa tecnologia, ali no ambiente assistivo para pessoas incapacitadas, que ajudam ali. Este projeto durou 2 anos, continua funcionando, e o bom é que conseguiram ficar independentes e achar um modelo financeiro de como continuam sem os dinheiros do Ministério, continuam ficar na ativa, em parte por contribuições dos membros ou os municípios pagam. E o interessante é, são poucos clubes de computadores que participam disso. São clubes normais, lares de gerações juntas, são associações de folclore, ou seja, instituições que, na verdade, nada têm a ver com tecnologia. Mas pela mediação entraram em contato com a tecnologia. Então, uma associação cultural quer organizar, precisa de tecnologia. Quer organizar uma festa, precisa de tecnologia. Ou seja, esses mensageiros ou embaixadores vêm dessas associações, foram formados, receberam treinamento e ajudaram os membros da associação a lidar com tecnologia. Segundo aspecto, não são cursos, também são oferecidos cursos em aprendizado formal, mas mais importante é o aprendizado informal, ou seja, todos esses projetos têm horários de consulta, cafés de informação, onde as pessoas se encontram, tomam um café, comem um bolo, aí vem o seu vem o mensageiro e explica o novo aplicativo que apareceu. E as pessoas intercambiam e aprendem uns com os outros. E também visitas caseiras. As mensageiras vão fazer uma visita e mostram na casa da pessoa quando tem problema tecnológico. Outra novidade, muitos idosos levam os seus celulares e tablets para essa aula, para esse ensino, e então, quando a gente leva o seu próprio aparelho, a gente aprende ativamente nesse treinamento. Eu trouxe um slide para mostrar quem são esses mensageiros ou embaixadores. Aqui, os mensageiros começaram muito cedo a se interessar por tecnologia. Isso aqui, os bradões brancos, esses em verde são os mensageiros que aprenderam a lidar com a internet muito cedo. Muitíssimos têm um celular ou um tablet, ou seja, são aqueles, os usuários precoces que sempre já usaram
esses tipos de aparelhos e pela internet sempre voltaram a ganhar vontade de assimilar novas tecnologias e aparelhos. Por isso, são modelos muito bons para os outros idosos, para os que não usam tecnologia, para mostrar que se eu consigo fazer isso com 70 anos, você também vai conseguir aprender isso com 70 anos. Mesma coisa se mostra quando se pergunta qual é a sua competência, quanta coisa eles ousam fazer e fazem com a internet. Esses números são tão bons, são comparáveis com os de pessoas jovens. Efetivamente, temos pessoas da terceira idade que estão tão versáteis na internet como os jovens de 19 anos. Utilizam menos mídia social, redes sociais, mas no que tange a máquina, a usar o Google, o banking online, YouTube, etc., usam da mesma forma como jovens, ou seja, esses mensageiros são excelentes modelos para outras pessoas da terceira idade. E há um outro efeito positivo que se acrescenta: esses mensageiros mais velhos têm a mesma idade dos novos usuários da terceira idade. Isso facilita a esses que não tinham acesso a fazer perguntas. Falam a mesma linguagem tecnológica, tem mais coragem de fazer perguntas. O mensageiro idoso também tem mais compreensão para isso. Os jovens têm, como netos, não têm a compreensão de que o vovô faz perguntas sobre coisas que todo mundo devia estar sabendo. Ou seja, essa semelhança de idade gera um clima positivo de aprendizado, onde as pessoas de idade aprendem com mais facilidade se fosse para do que se tivessem que aprender com os netos. Resumindo, esse projeto foi um enorme sucesso. Existem outros projetos onde atuamos na vizinhança, onde perguntamos quem na sua vizinhança conhece tecnologia e quem gostaria de ensinar alguma coisa para seus vizinhos. E a ideia é que levar o digital para o analógico, ou seja, as pessoas se aproximam fisicamente novamente. E assim o digital serve de pretexto para as pessoas se encontrarem pessoalmente. Ou seja, tivemos efeitos positivos. O mensageiro mais velho aprendeu a se fazer perguntas. E para o inexperiente, ele aprende muito porque aprende com mais facilidade com os mais velhos. Ou seja, não só no curso, mas também pode fazer uma consulta pessoal ou discutir no café ou na roda da sexta-noite. Segundo a teoria de Bandura de aprendizado, temos grande... As pessoas aprendem a experimentar no seu tablet e olham por cima dos ombros dos outros para ver como é que se faz isso aí. Sempre em pequenos grupos, no máximo de 5 pessoas, com um mensageiro, às vezes 2 mensageiros ou embaixadores no mesmo grupo, de modo que se pode ajudar as pessoas individualmente. Além disso, constatamos que precisamos de apoio diário, de preferência 24 horas por dia para os mais velhos que não têm experiência, porque sempre tem perguntas. Ou seja, precisamos na vizinhança de alguém que pode ajudar quando tem problemas do computador, que tem caminhos curtos para chegar lá. Então, precisamos sempre da possibilidade de uma consulta uma vez por semana, onde se pode ir pessoalmente lá para resolver problemas e fazer perguntas. Se não, acontecem frustrações e a pessoa de idade volta a ter medo da tecnologia nova. Esses projetos continuam funcionando com muito sucesso. Agora eu apresento um projeto onde se trata de filmes, cinema. Combina bem com esse ambiente aqui, que é o Festival Europeu de Cinema das Gerações, com DVD. Levamos DVDs onde antes não havia cinema, mas
No interior, na área rural, não existe mais cinema. Cinema só existe na cidade, na Alemanha. Então fizemos esse festival de cinema, mostramos filmes para pessoas idosas, onde elas têm o papel principal, e queremos mostrar isso para os idosos e também para mais jovens, e assim fomentar o diálogo entre jovens e idosos. E isso conseguimos fazer, porque em cada filme, que tem uma certa temática, colocamos um expert ao lado. Por exemplo, quando se trata de demência, uma pessoa que no filme apresenta a demência, então, em seguida, temos alguém da... Temos algum geriatra ou um médico que pode explicar o que, que significa, o que, que implica a demência na idade avançada, o que se faz quando a gente tem a suspeita de que um familiar tenha demência, quais são os passos a serem dados. São perguntas do cotidiano. Esse filme que estava lá em Hollywood recentemente é... O indivíduo que está no cinema quer... aplicar aquilo que está no filme na sua própria vida cotidiana. São filmes de entretenimento, comédias, sobre temáticas que são importantes para nós, como tecnologia, esporte, atividade, transformação democrática, saúde, migração, tudo temática que tem a ver com transformação demográfica. Esses filmes nós selecionamos e depois... fazemos necessariamente esse diálogo com o público. Com essa ideia, essa abordagem, que começou em duas cidades, Heidelberg e Frankfurt, e agora está acontecendo faz 8 anos, tivemos enorme sucesso. Recebemos um troféu na Alemanha, que é o maior troféu, o maior prêmio para atividades com pessoas da terceira idade. Entre mentes, tem mais de 70 municípios e cidades que aplicam essa abordagem. Então, saem dos cinemas, vão para a igreja, para a escola, vão para o SESC, onde não há cinema normalmente, onde as pessoas possam ir a pé. Isso é importante. Perto da sua moradia e gratuitamente. Ou seja, o município ou o organizador paga as taxas pelo filme, então as pessoas podem ir lá gratuitamente. E sempre vai por uma semana. Agora, em outubro, começa o 8º Festival de Cinema. Durante uma semana, mais de 15 mil espectadores. Ou seja, nós, como cientistas, fazemos esses projetos aplicados. Nós, gerontólogos, eu sou o curador, diretor desse festival. Eu seleciono esses filmes e então procuro os experts para esses filmes, e eles então vão de lugar em lugar, então podem sempre falar ao público que assistiu o filme. E com isso, queremos ativar um diálogo entre gerações e também mostrar novas imagens da idade, que pessoas de idade também conseguem lidar com os problemas, que com demência ainda se consegue ter uma vida boa, que se pode aprender na idade, ficar ativo. E por meio dessa mediação, com essa transformação demográfica, temos cada vez mais filmes muito bons no mundo que mostram essa imagem positiva da idade. E podemos mostrar muitos filmes que foram apenas na Europa e foram sincronizados para o alemão. Entretanto, também temos contatos com a Índia. No ano que vem o festival acontecerá na Índia. Estamos na Inglaterra, na França, na Holanda. E aqui eu coloquei um ponto de interrogação atrás de Brasil. Quem sabe poderá acontecer aqui. Não sei se temos espaço para um trailer. Se a tecnologia funcionar aqui agora, eu gostaria de tentar. Leidenschaft, paixão, atividade. Que ele está fazendo? Objetivos, criatividade. O que é isso?
morte. Parece que combinamos nos encontrar. Festival de Cinema Europeu para a terceira idade. Bom, esse foi o trailer para 2011. Então, com essas linhas de texto, ficou mais fácil para traduzir. Com esses trailers, podemos mostrar e despertar a vontade de frequentar esses festivais. E quanto mais entrarmos na área rural, maior é a repercussão e a receptividade. Aí o prefeito abre a sessão, aí tem café, bolo, depois bastante discussão, muito bom. Entre mentes existem cidades e municípios que depois do festival comecem a repetir essas tardes, serões de filmes. Cada dois meses eles próprios organizam esses encontros. E os prefeitos e os municípios estão sempre perguntando como é que podemos sensibilizar os idosos para a temática da transformação demográfica, como é que podemos torná-lo de forma amigável para os idosos, para incluir, integrar esses cidadãos no diálogo. Aqui vemos, esse é o maior cinema do estado de Baden-Württemberg, 1.600 pessoas que cabem ali. Mário Adorf, ator famoso, Frau Lea, uma gerontóloga, um ícone da área na Alemanha, já visitou Porto Alegre. Ou seja, estamos muito bem providos. Temos uma federação da indústria que nos ajuda e os municípios também precisam contribuir um pouco financeiramente, para que fique gratuito para os espectadores. E, para concluir, um projeto bem novo e inovador, que certamente não existe no Brasil, porque entram aspectos históricos. Em 2015, houve muitos refugiados, mais de 1 milhão de jovens, que vieram dos países árabes, Síria, Iraque, Paquistão, Afeganistão, regiões de guerra. E a Alemanha esteve sobrecarregada, mais de 1 milhão de refugiados em menos de 6 meses. E o que a Alemanha vai fazer com isso? Por que vocês se organizam, vamos acomodá-los em ginásios, etc. Mas o que vamos fazer então com essas pessoas? E uma intuição que tivemos, eu participei pessoalmente, tem muitos idosos que cuidam dessas pessoas, que é engajamento voluntário. 70% dos ajudantes de refugiados têm mais de 60 anos. Na Alemanha, existem 8 milhões de pessoas que se engajam na ajuda a refugiados. 8 milhões, isso é um entre cada 10 alemães. Essa semelhante solidariedade nunca houve na Alemanha antes. Isso é um caso único. O problema é que não temos estruturas, não temos profissionais ou assistentes sociais que ajudam esses voluntários. Os voluntários tudo tem que fazer por conta própria. Ou seja, o idoso também pode fazer do jeito que ele quiser, que é um bom acesso para trabalhar, prestar serviço voluntário. Ele vai lá na central de refugiados e se apresenta como voluntário para ensinar alemão, etc. Enfrentar burocracia e se propõe a ajudar 2 vezes por semana. Existem associações onde as pessoas se organizam nesse intuito. Na pequena cidade de onde venho, são 20 mil habitantes, que tem 1.000 refugiados, eu entrei em contato com esses refugiados via Facebook. Eu não usava Facebook, eu sou da geração que não quer usar Facebook. Mas esses jovens usam Facebook. É o seu modo de vida. Smartphone e Facebook é uma parte, um membro do corpo deles, para manter contato com a família e com amigos e receber informações. Eles usam Facebook, usam smartphone.
Portanto, nós temos que entrar em contato com eles via Facebook. Então, eu criei um grupo no Facebook que se chama Come Together Lyman, Reúna-se Lyman. Ali temos mais de 1.500 contatos via Facebook. Quando eu anuncio um campeonato de futebol, ou vamos para o filme, ou oferecemos um curso de alemão, ou tem uma moradia liberada, ali dentro de 5 minutos eu tenho os primeiros que se interessam. A novidade é que, entre meses, após 2 anos, temos muitos refugiados jovens que falam alemão muito bem, fizeram todos os cursos, alguns já falam alemão fluente, e esses refugiados jovens eu reuni com idosos de um centro de idosos de terceira idade que moram sozinhos, que não têm contatos ou poucos contatos com famílias, não tem mais um companheiro, e ali se encontram entre si com esporte ou refeições ou jogos, mas nenhum contato com jovens mais. Os refugiados jovens precisam de contatos com alemães e só vão aprender, só aprendem alemão na escola, mas senão não tem contatos com alemães, a não ser que joguem futebol. Isso, mas esses são poucos, ou seja, não tem contatos com o cotidiano alemão. E para conseguir isso, se consegue isso, é uma grande vitória. Então os dois lados vão ganhar. Esses idosos se interessam pelos jovens, cuidam deles e falam alemão com eles, falam um dialeto. Esses refugiados precisam aprender o alemão do cotidiano, não só o alto alemão. E vão, assim, vão receber informações. Agora os primeiros idosos começaram a arranjar empregos para esses refugiados. E porque eles conhecem todo mundo ali naquela localidade. Aí vem alguém ali da Gâmbia e diz, olha, eu conheço alguém aqui em Heidelberg, que é numa panificadora, que pode te dar um emprego. Assim também, tratamos temas específicos, como, por exemplo, terra natal. De onde é que você vem? Na Alemanha existem muitos de 80 anos, octogenários, que também foram refugiados, estiveram na guerra. E agora chegam jovens que também estão fugindo da guerra. Ou seja, tem muitos pontos em comum na biografia. Sentir-se estranho estrangeiro em Heidelberg. Esses velhos ainda conhecem esse sentimento. Não ter amigo, isso já morando 5, 10 anos ali, e lidar só com as pessoas que também têm a mesma origem, mas são estranhos em Heidelberg, são biografias paralelas entre esses idosos e esses jovens refugiados. Então a gente se pergunta que ideia ou uma imagem de idosos essas pessoas têm, ou imagem de mulheres, então se discute isso abertamente. Então os idosos vão ao encontro desses jovens. Aqui são algumas fotos onde eles estão tomando café, comendo um bolo em conjunto. Ele é da Síria, 25 anos, ela tem 80. Teve que fugir na Segunda Guerra. Socorro. Será que dá para voltar? Desculpe. Ele conta para ela como é que ele fugiu da Turquia, ou Grécia, atravessou de barco e chegou na Itália e viu uma pessoa morrer porque caiu do barco. Ela conta para ele que ela, com 15 anos, teve que fugir com a mãe na Segunda Guerra e foi estuprada para... Ela passou por isso para salvar a família. Então,
são histórias que são compartilhadas, isso funciona muito bem. E para muitos idosos se transformou numa catarse poder compartilhar isso com esses jovens, assuntos que não conseguem conversar com os filhos. Então mostram esses jovens como é que funciona o mundo digital. Os jovens só têm Facebook e smartphone. Então eles contam sua história, sua biografia via Facebook, mostram fotos dos seus pais, da sua profissão, e aí nós, os idosos, que são gente como nós também, que passaram pela escola, tinham trabalho, tinham família, e de repente vem a ruptura, guerra, e tiveram que fugir. E começam uma nova vida. E esses jovens e velhos trazem livros, os velhos trazem livros de 1960, 1970, como é que aprenderam geografia da Síria ou da África, ou seja, por via mídia a comunicação funciona. E um efeito muito bom é um aprendizado entre gerações. Os mais velhos cuidam desses jovens e suas biografias. E a novidade, que é a conclusão agora, queremos que não só se encontrem para tomar café, mas precisam se engajar. E a atividade conjunta é que se tornem redatores locais. E em Heidelberg tem um projeto novo, um projeto de inclusão com deficientes mentais que escrevem sobre Heidelberg, ou seja, redatores profissionais escrevem sobre, relatam sobre Heidelberg. São pessoas com deficiência mental, e a ideia é que esses refugiados, que também só falam alemão muito simples, escrevam artigos junto com os idosos sobre a temática fuga ou guerra ou viver o cotidiano em Heidelberg. E a ideia é de esses textos serem colocados na homepage e depois no centro de idosos. Esses textos são apresentados aos que têm demência, que ainda conseguem ler textos simples. Então é uma tarefa importante para os refugiados e para os idosos, que geralmente só se encontram ali para bater papo, e agora de repente tem a incumbência, o desafio de trabalhar como redatores. Isso é acompanhado pela escola, Faculdade de Pedagogia, por assistentes sociais, de modo que nos próximos meses estejam formados os primeiros redatores. Bom, isso quanto aos primeiros três projetos. E para concluir, quero mostrar quais são as perspectivas, o que, que significa para nós. Temos essa questão da mediatização, a questão do abismo digital que vai nos acompanhar. Não é assim que as pessoas vão morrer e depois não haverá mais problema com o abismo digital. Sempre tem gente que tem dificuldade com a nova tecnologia, e tem pessoas idosas que têm facilidade. É totalmente normal. Isso vocês vão observar aqui também, daqui a 5 anos, 10 anos, vem o óculo da Google, vem o carro automático, autônomo. Alguns vão usar, outros não vão usar. Isso é uma constante. Muita dinâmica nas novas tecnologias, enorme dinâmica de sempre ter que aprender novidades em períodos de tempo cada vez mais curtos. Ou seja, continuamos tendo o risco de que exclusão digital signifique exclusão social. Poucos vão continuar a sua educação se ficarem fora do mundo digital. Existem possibilidades novas de entrar em diálogo entre as gerações. Esperamos que os mensageiros da tecnologia, os jovens, os sexagenários entrem em contato com os octogenários. Eu mostrei com o Festival de Cinema que jovens e velhos
experimentam um filme em conjunto novamente e trocam ideias sobre o cotidiano e mostramos que podem aparecer novas comunidades solidárias onde idosos recebem um novo desafio de entrar em contato com jovens. E também podem apresentar desses jovens, aprender com esses jovens o que se pode fazer diferente. Ou seja, temos uma nova oportunidade e possibilidade. Ou seja, para nós, como no começo, temos essa cabeça de Janus com riscos e oportunidades. Nós, gerontólogos, tentamos reforçar os aspectos positivos, de modo que os idosos atuem de forma competente e responsável para ajudar os outros a se manter em contato com o mundo digital. Obrigado pela sua atenção. Nossos agradecimentos desde já ao Dr. Michael Dock, que estará conosco depois no próximo painel, na próxima atividade. Eu convido agora o gerente do SESC Canoas, Kleber Lee, para entregar uma lembrança em agradecimento à participação do nosso professor Michael Dock. O SENAC está com um simulador de envelhecimento, um simulador de idosos com idade que pode chegar até 85 anos. Quem quiser poderá fazer esta simulação agora no intervalo aqui fora do nosso auditório. Nós faremos um rápido intervalo de 20 minutos e voltaremos com o tema O que os jovens aprendem sobre envelhecimento com as mídias.
para que componham o nosso palco. E eu também convido os jovens para participarem deste painel. São eles Eric Gonçalves, Pedro Marquardt, Eduardo Viana, Amanda Borgard e Rafael Nonemacher. Eu passo a palavra então ao Eduardo Danilo Schmitz e a Caroline Buais para a condução deste painel. Ei. Bom dia a todos. Gente, que legal a gente poder estar aqui nesse espaço para pensar sobre essas questões. E eu gostaria de explicar um pouquinho para vocês como é que vai ser a condução desse momento, qual que foi essa ideia. Vocês viram na programação que nós temos aí prevista uma conversa, uma mesa de debate com jovens para pensar sobre o que os jovens aprendem sobre envelhecimento através das mídias. Quando nos referimos a mídias, a gente está falando sobre filmes, novelas, propagandas, espaços virtuais onde imagens de velhice, ideias sobre velhice estão sendo promulgadas, né? Então a gente quer agradecer essa galerinha por estar aqui conosco, né? E a ideia, pessoal, é que esse seja um momento aqui nosso, é um momento que vocês vão ter a oportunidade de perguntar para esses jovens curiosidades, né? Perguntar para eles o que, que eles aprendem sobre envelhecimento quando eles assistem a filmes, a novelas e assim por diante. Então, gostaria de fazer uma breve introdução, né? Citando uma autora, uma psicóloga que se chama Ruth Lopes, que ela fala da mídia como um veículo, um amante sedutor. Um veículo que acaba omitindo a sua opinião, e essa opinião chega até nós de qualquer modo, né? Nós estamos ali passivamente assistindo, e a mídia ela pode promover tanto imagens que podem daqui a pouco quebrar paradigmas sobre o envelhecimento, sobre pessoas velhas, e por vezes também pode reforçar, né, paradigmas, pode reforçar preconceitos também com pessoas mais velhas. Então a gente agradece a esse quinteto querido que está aqui com a gente, né? Até deixa eu falar para vocês os nomes deles. A gente tem aqui o Eric, o Rafa, o Pedro, a Amanda e o Dudu, né? E eu estou acompanhado pela minha colega Carol. Vou passar a palavra para ela então iniciar esse debate com os jovens, e daqui a pouco a gente também vai dar oportunidade para vocês perguntarem para eles. Bom dia, é uma grande satisfação participar desse evento, agradeço o convite que me foi feito pelo meu colega e pelo SESC, né? Uma instituição que realiza um trabalho já há tanto tempo reconhecido na área de envelhecimento, então é uma satisfação muito grande poder participar dessa roda de conversa com esses jovens aí, né? Para a gente pensar um pouco então sobre as imagens da velhice, né? As imagens de envelhecimento, né? Como os idosos vêm sendo representados nas mídias. E para a gente começar então, esquentar a nossa reflexão, eu lanço a pergunta, né? Em que mídias vocês hoje encontram idosos sendo representados, né? Onde eles estão nas mídias que vocês acessam? Não? Sim. Eles estão presentes na maioria das mídias, mas especificamente acho que nas novelas com mais frequência e em seriados com menos. Acho que isso se dá pelo público, já que os seriados é voltado para um público mais jovem e filmes e novelas já para pessoas mais adultas, no caso. Uhum. Bom dia, em primeiro lugar. Os idosos, até há pouco tempo, vêm sido pouco retratados nas novelas, porque a mídia ela tem sido recentemente muito juvenil e não tem dado muito espaço para os idosos hoje em dia. Hoje, em algumas novelas, até vemos alguns personagens idosos que dão luz ao protagonista, mas às vezes eles são representados como secundários. E as novelas nem retratam muito sobre a velhice
em relação a esses personagens. Não trabalhem muito na construção, na velhice em relação a eles. Filmes abordam mais, até porque os atores idosos e os seus personagens idosos se identificam muito. Existe todo um esquema de paixão entre o ator e o personagem, principalmente quando um tema tão relevante como as pessoas idosas hoje em dia são retratados. Basta ver o filme Nebraska para ver, para vocês olharem como os idosos estão sendo retratados hoje em dia. Legal, galera, bacana. A gente percebe esse crescimento, né? Os idosos aparecendo cada vez mais mesmo nas mídias, né? Mais do que um tempo atrás. E, em geral, qual que é o papel que vocês percebem? Como essas pessoas idosas são representadas nesses espaços, né? Nos filmes, nas novelas? Qual é o papel que normalmente eles desempenham nesses lugares? Realmente eles não são bem representados como deveriam ser, porque ultimamente a grande maioria dos idosos são bem espontâneos, gostam de fazer o que os jovens fazem. E eu acho que isso está meio errado, por causa que eles não demonstram. Eles demonstram que o idoso é aquele que fica sentado no canto cuidando a vizinhança, ou fofocando, ou coisas do gênero. Bom, o que eu vejo muito nas mídias é os papéis que eles desempenham em novelas ou em filmes, que na maioria das vezes não são protagonistas, são, na maioria das vezes, coadjuvantes, secundários. São difíceis os filmes que trazem os idosos ou pessoas de maior idade como o principal do filme, como o foco do filme. Na maioria das vezes são retratados só quando realmente o filme é voltado para isso. Um documentário, ou enfim, um filme que fale sobre a vida dos idosos. Mas não é uma coisa comum você abrir a TV, botar num canal aleatório e ver um filme onde o idoso é o principal. Isso acaba se tornando uma coisa comum. A mídia traz isso como se fosse uma coisa normal, que na verdade não poderia ser. No Brasil, principalmente, está havendo um crescimento muito grande de pessoas de maior idade. E a mídia trata isso como se não estivesse existindo. Trata como se os idosos fossem a menor parte, aquela que não tem muito espaço na sociedade, o que não é verdade. Tem muito espaço na sociedade, está ganhando cada vez mais espaço com o tempo. Deixa eu fazer uma pergunta, então. Pelo que vocês estão colocando da percepção de vocês, né? São poucos idosos que estão presentes nas mídias, né? Quando estão presentes, não são protagonistas, né? Existe uma percepção de que eles não são bem representados. Como seria um idoso bem representado, então? A velhice podia ser sinônimo de sabedoria. Assim seria uma boa representação. Uhum. Porque quanto mais a gente vive, mais a gente ganha experiência. E todo mundo sabe que isso daria sabedoria. Os velhos são sábios. Vocês já viram algum filme que pudesse passar esse tipo de ideia alguma vez, de sabedoria? Existe um filme com os atores Jack Nicholson e Morgan Freeman, ambos ganhadores do Oscar, que é... qual é o nome do filme? Parece que o nome do filme é Antes de Bater as Botas. Exatamente. Ah, sim. Despedida em grande estilo. É. Isso, né? Eu acho que é mais ou menos por aí. Eles retratam os idosos de uma maneira muito legal. Ainda assim caquética, como a maioria da mídia representa. Porém, os idosos que são representados pelo Jack Nicholson e o Morgan Freeman, eles estão prestes a morrer, eles têm uns 6 meses de vida por aí e precisam fazer o máximo possível para eles para terem uma experiência de vida, viver. A gente pode ver também a internet como um tipo de mídia. Tem uma parte no filme onde o Jack Nicholson está anotando lá as coisas que eles precisam fazer antes de morrer. Parece que eram 27 no total. E daí, uma delas era assim: ah, vamos aprender a mexer na internet. E o Morgan Freeman, não. E o Jack Nicholson, por que não? E daí o Morgan Freeman fala, porque não vai dar tempo. Eles seriam a imagem de idosos bem representados. Porém, eles são idosos que na infância deles, eles não aproveitaram muito bem a vida. Então agora, eles precisam apresentar.
O filme tem um estereótipo muito legal também de jovens, principalmente os netos dos protagonistas, vendo como eles são hoje em dia e foca no relacionamento deles. O filme também diz que a imagem que o neto tem de um vô ou de uma avó, eu sei que muita gente aqui é vô ou vó, sim. A imagem que representa, o que o neto representa através de vô ou vó, é a imagem que o pai ou a mãe representa através dessas figuras. Então, se um pai não tratava muito bem a mãe quando era jovem, então vocês podem ter certeza que os netos também não vão tratar. A proximidade entre neto e entre vó é muito importante, porque os idosos, eles são sábios justamente porque eles são velhos e passaram por muita coisa na vida, ainda mais que seus filhos, que são os pais de seus netos. Então esse convívio sempre é importante. Bom, vocês colocaram que a gente vê, então, com uma frequência baixa, né, pessoas idosas nas mídias num primeiro momento, que quando aparecem não são protagonistas, e, por outro lado, vocês já viram alguns filmes, algumas cenas onde os idosos são retratados aproveitando a vida ou como sendo sábios, né? E se vocês fossem diretores de cinema e fossem criar um filme que tivesse personagens idosos, como é que vocês fariam esse personagem atuar? Qual seria o papel dessas pessoas no filme criado por vocês? Eu acho que eu faria o papel deles o mais perto da realidade possível, para quebrar esse estereótipo que a pessoa de idade é fraca e não tem capacidade, não tem autossuficiência para fazer as coisas. Então eu botaria como o personagem principal, uma pessoa idosa, mais perto da realidade possível. Rafa, só complementando, qual seria essa realidade mais próximo da realidade possível? Qual seria essa realidade que vocês... Atualmente, os idosos, eles estão evoluindo e, com isso, eles têm uma capacidade muito maior de fazer as coisas. Por exemplo, eles podem fazer exatamente as mesmas coisas que eu. A idade não difere isso. A idade não impede deles fazerem certas coisas. Esse é meu ponto de vista. Fico pensando, né, a partir do que a gente escutou antes, né, a importância desse debate para a gente poder refletir justo sobre essas imagens que produzem a exclusão, né, porque vocês estão falando aqui da importância da relação intergeracional, né, e da gente quebrar esses estereótipos de fraqueza, né. Por outro lado, a gente também tem que considerar que existem velhices e velhices, né? E que quando a gente vai tratar de uma idade bem mais avançada, a gente vai ter na nossa frente um idoso que merece todo o nosso respeito, mas que vai estar mais fraco, vai estar mais dependente, que talvez não nos acompanhe, né? Com todo esse ritmo frenético. Então, é interessante pensar nessas diferentes representações e como é que a gente lida com elas, né? Porque dentro do que é real, né, existe um real também que não é tão poderoso assim, né? E que é justo esse que a mídia parece insistir mais em mostrar para a gente, né? Eles insistem nisso por causa que era mais comum, entendeu? Eles ainda batem na mesma tecla que continua assim, que ainda a maioria é assim. Claro, tem aqueles que com o tempo vão perdendo suas capacidades, tanto de andar por problemas, tanto de esquecimento, mas ultimamente não. Tu vê a maioria interagindo, podendo fazer o que antigamente os idosos não poderiam fazer. Perfeito, legal. Gente, a partir desse momento a gente pode deixar também aberto ao público para fazer perguntas para esses jovens, né? E a gente quer incentivar esse espírito curioso para compreender o que a gente pode aprender sobre envelhecimento através das mídias, o que os jovens aprendem, né? Eu acho que um ponto interessante também da gente perguntar para vocês é o seguinte: tudo isso que a gente colocou até aqui, essas imagens que são veiculadas, né, nesse diálogo que nós temos, né, nessa relação que a gente tem com a mídia,
desses papéis que os idosos estão exercendo lá no filme, na televisão. O que, que nós podemos aprender sobre ser velho assistindo esses filmes, essas novelas? Vocês acham que a gente aprende o quê? Olha só, sinceramente, colocar todo uma pessoa idosa em alguma mídia para ser aquela espécie de velho, caquético não vai funcionar. Precisamos também vender uma imagem do idoso como uma pessoa sábia, como uma pessoa que sabe o que está dizendo, do que está falando, como uma pessoa certa, assim como a maioria dos idosos são. A gente não precisa ficar tratando eles como pessoas velhas e caquéticas. No filme Nebraska, que conta a história de um senhor de idade com Alzheimer, ele retrata ele achando que ganhou um bilhete de loteria premiado. Eles vão ter que ir ele e o filho dele vão ter que ir até a capital de Lincoln, Nebraska, para pegar o dinheiro. Por mais que o filho dele vá até ele e diga: não, pai, a gente não ganhou nada, isso daí o senhor achou na rua, não sei o quê. Ele: ah, não, fui eu que raspei. Daí ele: não, eu vi, o senhor achou na rua. Ele: ah, você nunca está presente, não sei o quê, a gente vai para essa capital de Lincoln, Nebraska, agora pegar o meu dinheiro, porque senão eu vou sozinho. Primeira tentativa, o velho foi sozinho, ele foi lá, pegaram ele de novo e trazeram para casa. Disseram para deixá-lo em paz. Só que o filho, para acabar com toda essa fantasia, fez isso pelo pai. Pegou ele, levou ele até a capital de Lincoln, Nebraska. Foram lá, não houve dinheiro nenhum, obviamente. Eles saíram completamente derrotados, depois de passar por várias coisas ao longo do filme. E daí o filho falou o seguinte: bah, pai, realmente, nós não conseguimos, eu avisei pro senhor que não ia dar certo. E daí ele fala o seguinte: eu sei muito bem que aquele bilhete premiado não estava premiado. O que eu queria era mais tempo com você, meu filho. Eu sempre sonhei em nós andarmos de carro por aí e brincando, mas eu não fui um pai presente. E agora que eu estou velho, eu percebo que não fui um pai presente e que pelo resto de vida que eu tenho, vou passar com você, vou passar com a sua mãe e com seus irmãos para me redimir de tudo que eu fiz. Então, tem essa coisa dos idosos camuflados, vocês entendem? Ele se fez de doente para passar mais tempo com o filho. Às vezes nós damos de cara com idosos rabugentos. Importante, uma coisa que é necessário ressaltar: uma criança rabugenta vai resultar em um adolescente rabugento, que vai resultar em um adulto rabugento, que vai resultar em um idoso rabugento. Não é só porque as pessoas ficam idosas que elas ficam chatas. E esse filme retrata isso. E as pessoas, o público em geral, tem que entender isso. Os filmes, para mim, eles são cultura, mais do que novela, mais do que literatura. Para mim, é a forma de arte, a sétima arte, a coisa que mais deveremos prestar atenção. E aí, acho que dá para a gente fazer um link com as questões que o professor Michael nos colocou no início da manhã. O professor Michael colocou o tempo inteiro, ele falou sobre possibilidades e riscos, né? Da mediatização. Então, de fato, a gente tem possibilidades. A gente aprende sobre envelhecimento, a gente vê... As pessoas idosas ganharam visibilidade, né, nas mídias, em algumas mídias, né, em alguns espaços. Então, isso é uma oportunidade, muitas vezes, da gente aprender algo. Né, da gente ver que essas pessoas são pessoas que são importantes, que estão crescendo. Mas, por outro lado, a gente também tem riscos. Né, muitas vezes, em alguns momentos, os idosos estarem excluídos ou a gente reproduzir ideias, né, sobre envelhecimento que acabam reforçando certos preconceitos ou até mesmo da ausência, né, dos idosos em algum espaço, muitas vezes. Né. E acho que também a questão do consumo, né, uma coisa interessante da gente pensar, porque muitas vezes a pessoa idosa até tem a visibilidade, mas qual será que é o interesse que está por trás dessa visibilidade dada? Dessa imagem sendo reproduzida de envelhecimento, né? É, quem sabe uma pergunta, né? Foram falados os seriados, das novelas, dos filmes. E na publicidade? Eu acho que os idosos estão mais presentes na publicidade em questões como aparelhos auditivos, coisas que é realmente direcionadas aos idosos. Então, por exemplo, não é que nunca vai ver, mas dificilmente vai ver um idoso representando
um comercial de carro, como bem dito, ou um comercial de uma escola, por exemplo. É uma coisa difícil de se ver. Gente, eu até falei para vocês que vocês tinham oportunidade de perguntar, mas talvez vocês não saibam como, né? Perguntar. Só levantar a mão, tá? Só levantar a mão que a gente leva o microfone até vocês aí. Temos uma pergunta. Quem levanta a mão, a gente vai botando numa fila aí, tá? Para perguntar. Temos duas perguntas. Então, a gente dá a oportunidade para o público também conversar um pouquinho com esses jovens. Depois temos uma nesse cantinho aqui. Bom dia. Então, a minha dúvida é a seguinte. Hoje a gente tem uma cultura muito forte por parte da mídia também na questão do corpo perfeito, do culto ao não envelhecimento. Como, por outra parte, a gente tem também uma campanha muito forte enaltecendo a questão do envelhecimento. Na opinião de vocês, vocês acham que essa geração que acha que o corpo perfeito é tudo, que é só o corpo, que é só a imagem, atrapalha nessa questão da mídia com os idosos? Sim, eu acho que realmente atrapalha, porque digamos que um corpo não dura para sempre. E se preocupar, principalmente não em questão... Tá, é ruim por causa que os velhos não se... Os idosos, melhor dizendo, não se encaixam perfeitamente nessas publicidades e... Realmente. Mas as pessoas pensam que a juventude é para sempre, o que realmente não é. E ficam pensando, começou a criar rugas, bora fazer plástica ou coisas relacionadas. Isso é muito errado e as publicidades não explicam, não falam que aquilo pode ter contratempos, não, consequências. Tipo, é a mesma coisa que tu fazer uma lipoaspiração e se tu mesmo se cuidando pode ter acontecido um erro médico. E aí, não, a juventude realmente não é para sempre. E a publicidade, nesse caso, está muito errada por dizer que tu vai estar jovem para sempre. É, dando continuidade ao que ela tinha falado, o que eu vejo muito é, como ela falou, o modelo de corpo perfeito. A gente tem muito modelo de corpo perfeito, como uma mulher jovem, de 20 e poucos anos, magra, e acaba que isso toma a pessoa idosa, ou a pessoa que toma uma certa idade, como um modelo de eu não quero ser aquilo. Porque aquilo não está no padrão da mulher perfeita, assim dizemos, o modelo estético desejado, que a mídia muitas vezes impõe ou influencia muito. Então acaba que o corpo do idoso, por muitas pessoas, é visto como algo que ele não quer ter. Então a gente tem diversas consequências com isso, como o aumento de muitos produtos de beleza estéticos para não chegar antirrugas, ou clínicas para fazer botox ou coisas assim, que é evitando o envelhecimento. Eles querem evitar o máximo de tempo possível e tentar camuflar esse envelhecimento do corpo. Então eu vejo muito isso na mídia e é uma consequência do modelo perfeito. E assim, isso é o seguinte: alguém lança um produto novo que, sei lá, deixa a pele mais bonita ou limpa, mas logo depois outra vem lançando um outro, dizendo que é muito melhor que aquele e tal. É uma guerra entre a publicidade de questão financeira. Sendo que nem só os produtos de beleza que ajudam. Existe uma boa alimentação, exercícios, tudo para não ficar mais velho. E isso a mídia não dá bola, por causa que quer saber somente do dinheiro. E quer saber muito mais de se meu produto está sendo vendido, minha marca é famosa e eu estou ganhando muito dinheiro com isso. Em vez deles pegarem e dizerem, faça mais exercício, tenha uma boa alimentação ou coisa relacionada. É, acaba que isso se torna uma jogada de marketing. Mas eu vou ter que fazer uma tensionada aí agora, né? Mas será que tem que dizer o que fazer para não ficar tão velho? Depende muito da informação que a pessoa tem. Porque, assim, as pessoas procuram um jeito mais fácil de chegar nas coisas, o que é completamente errado e mais, até pode ter mais consequências
piores do que realmente tu correr atrás de um bom. E então as pessoas procuram do jeito mais fácil, vamos procurar um produto que deixa a minha pele mais bonita. Então eles não pensam no jeito mais difícil, que o qual tu realmente vai ter uma boa consequência, suponhamos. Sim, é. Eu acho bem bacana a gente pensar nisso, porque uma questão é a saúde, né? A gente ter práticas, né, que mantenham a nossa saúde bem, para que a gente possa viver bem, né? Outra coisa é a gente adotar algumas práticas para a gente envelhecer mais devagar ou para a gente se manter mais jovem. Eu acho que são coisas diferentes a serem pensadas, né? Ok. Existe alguma coisa de errado em ser velho? É uma pergunta e é uma resposta. Existe alguma coisa de errado em ser velho? Mas é óbvio que não. A mídia ela costuma retratar, como todo mundo aqui já disse, idosos como uma pessoa caquética. Mas o idoso na verdade é sinônimo de sabedoria e todo mundo sabe disso. Por que que isso é algo tão polêmico? Por que que isso é algo tão polêmico, se as pessoas sabem que a mídia está vendendo uma ideia errada dos idosos? Por que que isso é algo tão polêmico, se as pessoas sabem que envelhecer não é uma coisa errada? É uma pergunta e é uma resposta. Okay. Temos três perguntas inscritas. Começamos lá, em seguida passamos para cá. Bom dia, então. Eu fiquei aqui pensando que a gente está falando sobre a mídia, né, sobre as coisas externas que chegam até nós, mas como que vocês jovens conseguem falar disso que vocês estão falando aqui com a gente, no grupo de jovens, na escola, em casa? Como que a gente consegue vender essa outra visão de velho, de idoso, que é o que a gente gosta e gostaria que fosse vendido na mídia? Como que a gente consegue discutir isso dentro, né, dos nossos espaços de convivência diária? Assim, isso é fácil, isso é difícil, é possível? Como é que está isso assim, para vocês? Por causa que não é o jeito que realmente é. Por causa que a realidade não é o que tu vê na TV a maioria das vezes. Eles puxam mais o lado que eles acham, o que eles mais tiveram contato até em família e tudo mais. Então, é o que realmente a gente não vê, entendeu? Nesse quesito... é importante ressaltar que a mídia não está tentando vender uma ideia errada dos velhos, dos idosos, entendeu? Mas às vezes tem. Isso depende muito, na mídia, do ator, do diretor ou do roteirista que vai retratar isso. É sempre muito bom ver pessoas idosas roteirizando e dirigindo filmes falando sobre pessoas idosas. Então, vamos deixar o idoso participar do convívio dos idosos. Precisa ter isso, precisa ter, claro, nesse quesito aí de intergeração. Tanto que, quando Hollywood, por exemplo, vai fazer alguma coisa, vai vender a imagem de um velho saudável, eles fazem, Reed, aposentados ainda mais perigosos. Pessoas idosas segurando em armas e botando para quebrar, não sei o quê. Então, parece que eles não conseguem mesmo, é algo incrível. E essa questão de darem a impressão errada é mais... o diretor, ele talvez não tenha tanto convívio com o que ele está apresentando no filme, na novela, independente se for marketing ou coisas relacionadas. Talvez ele não tivesse o convívio que, sei lá, a gente aqui tem. Na real, eles acabam passando a ideia errada por... distorcendo, na verdade, porque é o que eles querem vender. Se eles querem vender, por exemplo, um produto de beleza que deixa o corpo mais jovem, eles vão acabar dizendo que quando mais velho tu é, pior tu é. É isso que faz. A mídia distorce para vender o que ela quer. Marketing.
Foi respondida, as perguntas foram respondidas. Quem temos agora aqui? Então a terceira pergunta inscrita. Quem era daqui? Ah. Faltou a tua resposta? Tá. Então, vou pedir para te relembrar a pergunta para eles, então, para... Você lembra que ela perguntou? Lembram? Eu lembro que a pergunta é boa. Pode repetir. Eu queria que vocês falassem um pouquinho de como que vocês discutem o envelhecimento dentro da escola, dentro da casa, com os colegas, com os primos, enfim. E com os avós também. Na maioria das vezes isso não acontece. É uma verdade. Eu sinto muito. Eu converso em relação a isso bastante com o meu avô, por exemplo. Tem um dia que eu tava mexendo no celular, tava vendo vídeo no YouTube, conversando no WhatsApp. Daí o meu avô deu um bufo, assim. Ele falou, Eduardo, me empresta esse celular aqui. Aí ele me esculachou, meu avô. Nossa. Daí ele botou o celular na palma da mão dele e disse o seguinte, Eduardo, faz o seguinte, tenta trazer uma pessoa do século XVI ou XVII pra cá, entendeu? Deu aham, daí ele, mostra isso que tu tá segurando pra essa pessoa. Bota na palma da mão dela e diz para ela o seguinte, nós temos todo o conhecimento da humanidade na palma da nossa mão, desde que a gente tem internet. Na palma da nossa mão. Agora diz para essa pessoa que nós ficamos 24 horas por dia nisso, sem socializar. Por quê? Para chegarem nisso, para as pessoas chegarem nesse celular, elas se sentaram, conversaram e socializaram. Os nossos amigos estão fazendo um projeto de ciências lá no nosso colégio, chamado Facebook. E é dividido entre três grupos. E desses quatro grupos, dois se reúnem para juntar material, para juntar estatísticas, para juntar documentos. E os outros dois grupos conversam pelo WhatsApp para definir isso. É uma bagunça. Está pedindo para dar bagunça. Daí o meu avô, continuando a história, meu avô pegou e falou o seguinte, essa pessoa do século XVI, XVII, sei lá, vai achar um absurdo. Eu fiz parte do século XIX, não, eu fiz parte do século XX e fiz parte do século XXI. Eu estou achando isso um tremendo absurdo. Isso para mim é um apocalipse. Falei pro avô, não é assim, vô, não, também não é assim que funciona, a internet é necessário. Não sei o que, não sei o que, e ele falou, ah, tá bom, pense o que você quiser. Só fazendo uma breve observação aqui, minha opinião, eu trocaria sem hesitar, sem pensar duas vezes, o meu corpo pela experiência de vida de vocês, isso sem questionar. Bom dia. Gurizada, eu digo gurizada porque eu já tenho também mais de 60 anos, né? E eu adoro conviver com jovens. E a minha pergunta é o seguinte, antigamente eu me via assim, eu, quando a minha avó era viva, né? Que eu sou lá de Rio Pardo, os vovôs antigamente sentados naquelas cadeirinhas de balanço, as vovós ali com tricô, fazendo crochê, os netinhos em volta, gatinho do lado, cachorrinho, aquela coisa, sabe? Tipo assim, ó, chegava lá pelos 40 e pouco, 50, já se achavam super velhos, né, idosos. Pergunto para vocês agora o seguinte, hoje em dia, os grupos, tem muitos grupos de terceira idade aí, as pessoas de idade passeiam, eles viajam, eles dançam, eles têm uma vida social muito ativa. Isso aí faz muito bem para a mente. Pode, às vezes, o corpo da gente não está muito, que você citar, mas a mente, eu também me sinto, eu já estou com 65, a minha mente é super jovem. Eu saio em carnaval, eu sou de escola de samba, sou destaque, eu pinto sete, vocês não têm ideia. Meus filhos dizem, a mãe é mais fácil ela achar na rua do que em casa. Hoje em dia, a maioria, se eu falar aqui, a maioria tem atividade, agenda lotada. Coisa que eu acho que muitos jovens de vocês não têm. E aí eu pergunto o seguinte, o que, que vocês acham disso aí? Da nossa vida agora, eu digo nossa, porque eu me incluo também nessa, dos grupos de terceira idade que mudou, revolucionou bastante
ao pessoal de terceira idade. O que, que vocês acham disso? A senhora está de parabéns, inclusive. Eu acho que todo mundo aqui conhece um certo senhor de idade hoje em dia chamado Bill Gates. O cara que inventou a Microsoft, uma das maiores empresas de tecnologia do mundo inteiro. Ele diz uma versão resumida do que a senhora acabou de perguntar para a gente agora. Que os jovens querem mudar o mundo, mas não conseguem se levantar do sofá. Eu tenho certeza que as maiorias das pessoas de idade avançada têm esse mesmo pensamento que o Steve Jobs. Não, Steve Jobs não, Bill Gates, desculpa. Tem esse mesmo pensamento que o Bill Gates. Isso seria, por acaso, perguntando para todas as pessoas idosas, seria por acaso uma tentativa de estar aproveitando a vida ao máximo possível antes de bater as botas, que nem diz o filme do Morgan Freeman e o Jack Nicholson? Seria por acaso? Vocês se sentem... Os idosos hoje em dia se sentem, como é que eu posso dizer, histéricos e doidos para aproveitar a vida antes que morram, antes que deixem o mundo, ou fazem tudo na manha mesmo, na mamata, tudo aproveitar e ao mesmo tempo aproveitar. Agora eu estou curtindo a minha vida. Temos uma pergunta na... Depois aqui na primeira fileira tem mais uma pergunta. É, agora que eu sei o nome dele, Eduardo. Com muita propriedade as tuas colocações, Eduardo. Me chamou a atenção, me deixe o spoiler do filme Nebraska. Obrigada. Eu não sabia o final, agora eu sei. Bom... Cuidado com o spoiler alheio. Ok, valeu. Eduardo, assim, ó, tu trouxe uma questão muito importante que talvez jovens deveriam refletir. Qual é a minha relação com meus avós hoje? Ele perpassa pela condição do meu pai e da minha mãe afetiva? Porque você trouxe no primeiro momento isso aí. Muitas vezes os jovens, as crianças, tratam os avós, as gerações antigas, nas premissas dos seus pais. Eu digo isso porque, sinceramente, eu tenho um ditado comigo. Os meus netos, quem apresenta meus netos a mim, são seus pais. Então, distanciamento afetivo de filhos, ocorre usualmente um distanciamento com os netos. Então, hoje, talvez nas famílias, deveríamos corrigir isso a partir... da força que os jovens têm em quebrar esse paradigma. Eu acompanho vários jovens em que eles dizem, ah, meu avô não sabe nada. Por que que tu acha isso? O meu pai, a gente entende, analisa a situação e a gente vê que quem não dá valor foi o seu pai ao seu pai, no caso. Então, eu pergunto assim, há condições de vocês jovens quebrarem esse paradigma e nos verem como pessoas únicas, talvez, na família, por causa da nossa idade e das nossas experiências? Isso é uma coisa muito importante, algo para a gente corrigir mesmo, porque... Eu tenho uma relação muito grande com a minha avó materna, sabe?
E esse tipo de relacionamento precisa vir muito pela parte dos netos também. Os netos precisam, sim, tomar a iniciativa de conversar com seus avós, porque eles sabem mais até mesmo que os seus pais. Desculpe. Ouvi. Eu soube de uma coisa em relação à minha falecida avó paterna, que é o seguinte, eu não conversava muito com ela, minha distância com ela era em onda, e teve um dia que eu fui visitá-la, os meus pais foram até lá, meu pai foi até lá na casa da minha avó, meu pai ia fazer uma coisa e ele me sentou do lado da minha avó. Daí despertou a minha curiosidade do porquê, o que a minha avó fazia antigamente. Qual a história que ela passou, que ela teve no passado, sabe? Ela disse pra mim que, assim como aquela senhora, ela teve filhos muito jovens, muito cedo, passou por tragédias na vida muito grande, coisas que jovens hoje em dia não fazem a mínima ideia. Os pais também precisam enaltecer essa relação entre vô e neto. Eu me sentei do lado dela e ela disse que ela cresceu sem saber ler. E ela morreu sem saber ler. Naquela época, os idosos não tinham a... Principalmente as mulheres idosas. Não tinham a educação necessária que nem temos hoje em dia, e os jovens precisam entender isso, porque existe jovem que não quer estudar, mas para jovem não falta nada. E a minha avó materna, hoje em dia, não tece isso. A minha avó materna, assim como a minha avó paterna, também não tem estudos. E os jovens precisam aprender mais com as pessoas idosas, com as pessoas velhas, porque na época de vocês, na época de todas as pessoas de terceira idade que estão aqui, vocês poderiam até mesmo viver bem, mas não tinham as condições necessárias. Alguns, pelo menos. Hoje em dia, o jovem, ele tem tempo, ele tem disposição e até um dinheirinho de vez em quando. Procura fazer estágio, deve procurar fazer estágio, deve procurar trabalhar e deve procurar estudar, porque hoje as condições de vida estão maiores do que antigamente. Para nós, para os meus amigos aqui, principalmente para mim, para as pessoas jovens da plateia, não nos falta nada. E nós precisamos entender isso. Nós precisamos conversar mais com os nossos avós, porque a relação entre avô e neto é quase tão importante quanto a relação entre pais e filhos. Roberto, pode... Perdão, Amanda. Nesse assunto que ele falou, que realmente eles não tinham educação, é verdade, porque eu gosto de pegar e conversar bem com a minha avó. E ela dizia que ela foi proibida de estudar para o pai dela, porque ela tinha que ajudar a cuidar da fazenda, cara. E, claro, hoje a gente, digamos bem fulamente, a gente tem tudo de mão beijada. E é verdade, a gente reclama muito da vida, porque, eu não recebi amor o suficiente quando era pequeno, ou, eu sofri bullying. Sim, realmente, a gente se lamenta por coisas que antigamente as pessoas se lamentavam, mas deixavam de lado, porque o importante era se sustentar, o importante era sobreviver. O que hoje é o inverso. Hoje, se tu receber um xingamento, tu... Opa! Como assim? Entendeu? Tu já leva tudo muito pro lado pessoal, ou... Realmente. É, como o meu colega disse, geração mimimi. A gente reclama realmente de tudo. Roberto, vamos fazer só para fins de organização a última pergunta da plateia, que a gente ainda tem um espaço depois com o professor Michael, que vai também estar à disposição para responder a plateia. Fica à vontade, Roberto. Eu pergunto com relação a essa questão do intergeracional, ouvindo eles conversarem, trazendo com uma frequência muito grande as mídias de uma maneira geral, mas me parece que o que verdadeiramente está por detrás disso é algo fundamental na vida de todas as pessoas, que é a família. Se ele não traz de casa modelos, eu aproveito e cumprimento essa senhora que falou sobre os avós, porque enquanto
houver essa grande distância, esse grande distanciamento entre o mais jovem e o mais velho, em função do exemplo que ele traz de casa desde muito cedo, tanto que em qualquer instituição de longa permanência não se vê pais levando crianças para visitar parentes próximos que estejam lá. Por quê? É triste, é desagradável, isso vai impressionar a criança, mas como é que essa criança vai desenvolver? Como é que essa criança vai crescer? Como é que essa criança vai ser uma mídia futura se ela traz de casa este modelo de comportamento? Eu não posso acreditar enquanto essa mudança não houver dentro da família, que para mim é o cerne da situação. Isso sobre não ter esse contato é bem por causa de questão dos meus pais. Eu já digo, eu sofro com isso, por causa que a minha mãe, a minha família em casa não tem uma boa experiência com a minha avó. E realmente eu entendo muito bem a situação, mas eu sinto muita falta do convívio com ela. Ela viveu, acho que 2 anos lá em casa, claro, com seus problemas, quase botou fogo na nossa casa. Mas ainda sinto falta, tipo, das coisas que eu aprendi com ela quando ela morava em Lajeado, quando não precisava estar morando com alguém. Eu lembro que eu ia visitar e, cara, era muito divertido, porque eu ajudava ela até nas tarefas de casa, o que hoje quase eu até não faço. Então, cara, eu sinto muito essa falta e eu acho que isso não deveria existir. Porque eu acho que todo jovem tem que ter o convívio com os avós. Porque, como todo mundo já sabe, é os que têm mais conhecimento. Então, eu sinto também muita falta do convívio com a minha avó. E eu não posso ir onde ela está, por causa que a minha mãe, ela diz: ah, Amanda, agora está estudando de manhã e de tarde, não pode te visitar. E eu fico meio mal por isso. Obrigado, Amanda. É preciso falar mais sobre isso, ou viver mais essas relações, né? Acho que foi uma experiência interessante de conversar, porque nós iniciamos falando da mídia, né? E a gente, né, termina aqui trazendo questões que são tratando da família, das relações intergeracionais, da relação entre avós e netos, né? E tentando articular algumas ideias, né, a partir do que foi tratado, fico pensando, se a gente tem uma invisibilidade do idoso na mídia, se o que está sendo veiculado, né, muitas vezes são imagens negativas que fazem isto que o Roberto disse, não fazem nem que a gente tenha vontade de ver, porque a gente vai se ver ali e parece que aquilo que a gente está vendo, né, é tão ruim. E vem um desafio, então, eu acho que posto, que é como lidar com isso, como tornar estas discussões mais visíveis, se elas não estão aí nesses espaços midiáticos, mas elas também não estão em outros lugares. Porque a questão que foi posta, muito bem colocada, é: onde vocês conversam sobre isso, se não está na mídia? Onde mais a gente pode ter essas conversas que a gente está tendo aqui, né? Baseada num diálogo intergeracional. E vocês nos falaram: bom, isso também não está acontecendo. Né? Alguns de vocês falaram da vontade, inclusive, de ter uma relação mais próxima, né, com seus próprios avós. Então, acho que o desafio é esse, realmente, né? E talvez o que a senhora traz é importante. A força está em vocês. A força está aí nos jovens, né, que têm esse desejo, que têm essa vontade, que sentem esta falta, né, de poder realmente viver mais com os idosos, com seus velhos,
com os velhos. Eu falo velho com todo respeito, com toda a beleza que tem essa palavra, né? Que é falar da velhice de um jeito muito amoroso, de um jeito muito bonito. Então, a gente não precisa ter alma de jovem ou espírito de jovem, porque eu acho que a beleza está justo nessa sabedoria. Está justo neste, talvez, neste jeito velho de ser, que é o de aproveitar um dia de cada vez, né? E eu acho que nós é quem temos que aprender. Quem sabe a gente ganhe se a gente passe a ter um espírito mais de velho, ao invés de querer que os velhos, ou pensar nos velhos como aqueles, né, que são mais satisfeitos porque têm espíritos de jovens. Fiquei muito emocionada com essa mesa, eu fiquei pensando muitas coisas. Inevitavelmente eu pensei na minha relação com os meus avós, que também não estão mais presentes. Então fica com vocês, gente. Fica no diálogo, eu acho, né? Nesse tensionamento. O grande desafio da gente cuidar mais das nossas relações, das relações com os nossos velhos, que também não precisam ser os nossos avós, eles podem ser os nossos amigos. Bom, nós estamos nos encaminhando para esse, para o final desse momento, e eu quero dar alguns avisos aqui de ordem prática, apenas para contextualizar vocês acerca da programação. O pessoal que vai apresentar trabalhos, a gente vai fazer uma breve reunião logo no encerramento da manhã. Vocês podem me procurar aqui no palco. E aí, gente, realmente uma das questões que nós queríamos perguntar e responder e refletir sobre nesse evento era sobre o que os jovens pensam sobre velhice, né? Nessa relação com as mídias, na relação familiar também, a gente acabou extrapolando o tema e acho que foi super válido, né? E outras questões a que nos propomos a pensar também é: o que será que os idosos pensam? E nós vamos ter uma mesa amanhã com idosos, semelhante a essa, né? E aí vai ser com idosos, amanhã de manhã. Então, só para contextualizar um pouco vocês de como que nós pensamos nesses momentos. Agora escutamos jovens, amanhã ouviremos idosos, né? Ouviremos ainda uma especialista brasileira, que é a Gita Deber, logo no início da tarde. E aí outra pergunta que fica também será, é a seguinte: o que será que os atores então pensam? Aquelas pessoas que estão lá dentro da televisão fazendo filmes, o que será que essas pessoas pensam sobre esse tema? E nós teremos a presença de um ator aqui amanhã também, no final do evento, Oscar Schmidt, um ator muito renomado, que tem um trabalho muito reconhecido no cinema. A gente vai ter a presença deles também. Então, só para contextualizá-los, que a gente teve esse momento, vai ter essa continuidade. E aí, talvez, para fechar, eu queria perguntar o seguinte para vocês, galera. Já agradecendo muito por vocês terem topado esse desafio. Como vocês se imaginam velhos? Bom, como eu me imagino velho? Às vezes os adolescentes da nossa idade procuram imaginar como nós nos imaginamos adultos. Com o que nós vamos trabalhar, o que nós vamos fazer. Além disso, eu acho que se imaginar velho para a idade onde nós estamos é quase algo filosófico. É bem difícil, mas como imagino velho? Me imagino como alguém experiente, sábio, de bem com a vida. Porque, para mim, o mais importante de ser velho é ser uma pessoa principalmente culta e saudável, porque velhice é sinônimo de cultura. Saudável, nem tanto. Eu, particularmente, penso que eu seria um velho meio rabugento, assim, por certa parte, mas, como disse o Dudu, uma pessoa muito, muito sábia, que gosta de passar conselhos aos mais jovens, porque é para isso que a gente está aqui, né? Para compartilhar experiências de vida que vocês teve e aconselhar os jovens a não cometer os mesmos erros que eles cometeram quando novos. Então, acho que eu seria esse tipo de velho, particularmente. Bom, minha imagem de como eu vou ser velho. Bom, eu tenho
todos os meus avós, né? Tive o prazer de conhecer minhas bisavós também, duas, e também conhecer minha tataravó. Sim, conheci, morreu lá com seus 115 anos, então foi bem longe. Lúcida. Então, eu tenho muitos exemplos bons, maravilhosos. Então, quando eu me imagino velho, eu me imagino avô. É a primeira imagem que eu tenho, com meus netos, correndo, brincando, levando eles para passear. E porque eu tenho muito apego nesse valor da família. A família, para mim, é muito importante, é a base. Foi a minha base, continua sendo, e provavelmente vai ser a minha base de outras pessoas que eu vou acabar gerando. Então, quando eu me imagino velho, eu me imagino sábio, eu me imagino uma pessoa boa. Eu quero ser uma pessoa boa. Então, a família vem vinculada a isso para mim. Eu, quando eu me imagino velho, eu me imagino avô. Para ser o exemplo bom que meus avós vêm me passando. Para poder inspirar, para poder trocar experiências e poder formar outras pessoas boas, que serão um dia outros avós maravilhosos. Então é isso. Eu já imagino diferente. Eu me imagino aquela velha chata, mas chata, que gosta de fazer as coisinhas dela. Deixa bem ele. Mas assim, claro, eu quero ter o meu convívio com meus filhos e meus netos, dando meu conhecimento do que eu já passei. Mas mesmo assim, quero ver minhas coisinhas ali, e é isso. Okay. Alguém mais? Oh, eu vou me imaginar meio preguiçoso. Já sou agora. E é isso, eu vou querer ter. Vou querer curtir um pouco com meus netos, mas dormir. Fechou? Gente, então, muito obrigado pela participação de vocês, foi muito bacana. Carol, obrigado por ter aceito esse convite, né? Foi muito enriquecedora, né, essa tua mediação com os jovens aqui. É, ainda vamos ter um tempo para o Misha fazer um fechamento da manhã aqui com o professor Johannes Doll. Então, muito obrigado, Carol, muito obrigado, galera. Seguimos em frente aí juntos nesse evento. Obrigado. Ah, deixa eu só entregar uma lembrança para vocês aqui. Perfeito. Enquanto isso, nós agradecemos as participações de Caroline Boaz, Eduardo Danilo Schmitz e dos nossos jovens que participaram especialmente neste painel, o Eric, o Pedro, o Eduardo, a Amanda e o Rafael. Mais uma vez, obrigado Caroline, Eduardo, obrigado Eric, Pedro, Eduardo, Amanda e Rafael por suas participações. Nós vamos... Quinze aninhos. Dando continuidade ao nosso seminário, nós convidamos agora ao palco o Dr. Michael Doll, acompanhado do professor Johannes Doll, para darmos continuidade ao seminário. O professor Johannes Doll possui graduação em Teologia Católica pela Universidade Tübingen, Eberhard Karls, graduação em Educação também na Alemanha, mestrado em Educação pela Universidade Federal do Rio Grande do Sul e doutorado em Educação pela Universidade Koblenz-Landau. É especialista em gerontologia pela Universidade de Heidelberg, na Alemanha, e atualmente é professor associado da Universidade Federal do Rio Grande do Sul. O professor Dr. Johannes Doll vai conduzir este momento. Professor Doll, muito obrigado. Bom dia a todos. Então, vamos encaminhar, trazer algumas pequenas reflexões no final. E acho que ficou bem interessante ver a palestra que o Michael nos deu. E foi interessante também ver agora que a roda dos jovens
ver as imagens, as reflexões, momentos que esse grupo de jovens tem. Mas eu queria, antes de eu trazer algumas reflexões para concluir, ainda abrir espaço para fazer perguntas para o Michael. O Michael tinha trazido essa imagem, as mídias, a importância da inclusão no mundo midiático de hoje, o uso da internet, do computador, mas também pensar muito na questão das divergências que existem entre as pessoas idosas, a heterogeneidade que este grupo tem, e pensar quais são elementos, projetos possíveis que podemos usar o mundo e as tecnologias que nós possuímos hoje para criar, para manter, para inovar um diálogo, uma integração das pessoas idosas. Então, nesse primeiro momento, eu queria abrir um pouco espaço, se tem ainda perguntas a respeito da palestra do Michael. Fragen in Bezug auf den Vortrag von Michael Do? Sim. Bitte schön. Nós precisamos que seja no microfone, pois está sendo transmitido ao vivo. Então, só aguardem a chegada do microfone. Weil es hier live übertragen wird. Aí, eu queria perguntar. Meine Frage ist. Em relação a que eu consegui perceber que os idosos que tinha mais contato com as tecnologia, consultava menos os amigos. Me chamou a atenção isso aí nas perguntas da vida cotidiana. Me dá a impressão perceber que às vezes a gente tem a mídia consulta mais aos amigos através da tecnologia, mas aí era interessante esse dato que mostrava que não, que por exemplo consultava mais ao Google para saber problemas da vida cotidiana e que aos amigos através da tecnologia, não? Então, eu queria uma reflexão sobre isso, assim, porque na vida cotidiana minha me dá a impressão que a gente, com a tecnologia, utiliza mais o contato para amigos nos problemas da vida cotidiana, mais que uma fonte mais geral como Google, não? Mas aí também me interessava saber em relação a esse projeto que tem dos mediadores, me pareceu muito importante, porque é uma, uma forma de acercar o contato humano, que por lado a tecnologia dispersa, digamos assim. E queria também uma avaliação mais, mais pessoal sobre isso, assim, mas não tão científica, sino mais de experiência pessoal em relação a isso, como como pessoa, mais que como professor, viveu essa experiência. Ihre Aktivität als Dozent. Wenn ich richtig verstanden habe, waren es zwei Fragen. Generell, ob ältere Menschen, die das Internet nutzen, es hauptsächlich zur Kommunikation nutzen? Eben nicht. Also momentan ist es so, dass eher eine Gefahr ist von jüngeren Menschen. Bei älteren Menschen, je älter der Mensch wird, desto mehr ist die direkte Kommunikation wichtig. Das heißt, die älteren Menschen, die das Internet nutzen, nutzen sehr wohl auch die direkte Kommunikation. Es ist ein Verstärker für direkte Kommunikation. Es gibt bei uns sehr viele schöne Beispiele, dass alle Projekte, die digital stattfinden für ältere Menschen, die immer das Bedürfnis haben, hinterher sich in echt zu treffen. Das heißt, wenn E-Learning stattfindet, also elektronisch-digitales Lernen, oder Ältere mit Älteren direkt virtuell Kontakt halten.
Quando as pessoas se comunicam digitalmente, eles têm também o desejo, aumenta o desejo deles se encontrarem pessoalmente. Então, os projetos funcionam assim que tem cursos, dois cursos online, a gente faz coisas em conjunto em digital, mas sempre existe a possibilidade de se encontrar pessoalmente num lugar. Ou seja, essa, o analógico, face-to-face, sempre permanece importante. E, de momento, é assim que os mais idosos que fazem amizade digital ganham mais amizades e amizades mais intensas e com seus amigos mais próximos. Ou seja, o analógico não se perde. Isso é uma novidade. A próxima geração talvez seja diferente, mas o que vemos agora é que os jovens somente têm amizades digitais, onde, de propósito, não querem se encontrar pessoalmente. Esses fenômenos ainda talvez vão aparecer cada vez mais também entre os mais velhos. Ok? Então, a segunda pergunta são os embaixadores ou mensageiros fazem os contato com a vizinhança, primeiro digital em parte. A gente pergunta, alguém quer jogar xadrez comigo online? Mas depois de pouco tempo, a gente quer se encontrar pessoalmente para jogar xadrez em casa. Ou seja, ao retorno do digital para o analógico. Então, sempre precisa haver a possibilidade de também fazer a relação direta. Se alguém pergunta por WhatsApp, quem amanhã quer ir comigo para o concerto? Ou quem vai comigo para a quermesse? Eu tenho um carro, eu levo quem quiser. E que então alguém pode responder digitalmente e então, na vida real, eles vão juntos para essa quermesse. Então, não existe a possibilidade de haver amizades apenas digitais. Os mais velhos não querem isso. Eles sempre também querem esse tempo real, esse convívio real. Então, essa é a nossa abordagem. Nós visitamos as pessoas e na vizinhança, e então, por meio de reuniões, fazemos encontros, como aqui, e então dizemos, vamos para casa, o que vamos fazer com o tablet? Vamos jogar, ou mais comunicar, ou falar sobre filosofia, ou política, então a coisa continua digitalmente, mas daqui a uma vez, duas vezes por semana também podemos nos encontrar num café para nos encontrar pessoalmente. Ainda não houve uma troca do analógico pelo digital, isso não existe. Tem mais uma pergunta a respeito da fala aqui. Obrigada. Bom dia. Eu tenho duas perguntas. Poderia ser duas? Uma pergunta é como aqui no Brasil nós temos uma cultura muito familiar, muito afetiva em relação a idosos e crianças e todo mundo criado junto, né? Eu gostaria de saber mais ou menos como funciona essa cultura na Alemanha, porque para eu entender mais ou menos como os resultados dessa pesquisa seriam trazidos para o Brasil. A minha outra pergunta é, como eu trabalho com violências, eu gostaria de saber quais são os programas que existem do governo para que seja combatida a negligência e a exploração desses idosos lá na Alemanha? Sehr spannende Fragen. Qual tinha sido mesmo a primeira pergunta? Família. Família, desculpa. Ah, sim. Okay.
Sie dürfen Kopfhörer abnehmen. Na Alemanha é assim que... Nós temos uma forma modernizada da vida em família. Existem cada vez mais idosos que vivem sozinhos. Os acima de 70 anos, 3/4 moram sozinhos. E têm pouco contatos pessoais com os filhos e netos. Tudo vai por telefone ou com mídia digital como Skype e WhatsApp. A mídia digital permite intensificar os contatos com os mais jovens. É uma oportunidade muito grande. É também uma oportunidade que as pessoas que moram sozinhas e têm poucos contatos na vizinhança recuperam contatos com os vizinhos e com os jovens, mas isso precisa ser coordenado, isso não funciona automaticamente. Nós vivemos nessa situação, na situação da sociedade moderna, então como será o futuro, como será essa comunicação dentro da família? E aí na Alemanha a mídia digital ficou muito importante. Temos muitos migrantes, por exemplo, turcos na Alemanha, onde a família, a solidariedade familiar é semelhante como aqui. É muito importante. Quando um mais idoso adoece, é obrigação do filho mais velho cuidar dessa pessoa. Existe também a obrigação ou pressão moral de que a filha precisa cuidar. Às vezes, deixar um emprego para cuidar do pai e da mãe. Isso existe, essa pressão moral existe, mas o mundo moderno também pressiona que esse jovem viva ou essa mulher encontre emprego por conta própria, muitas vezes longe das pessoas, dos pais que moram na zona rural. Então também tem essa fuga da zona rural, cada vez mais pessoas nas cidades e os idosos ficam sobrando na zona rural. Novos estados antigos, antigamente comunistas, tem muitas regiões rurais onde só tem pessoas idosas, onde não tem mais farmácia, não tem supermercado, a infraestrutura é precaríssima. E então, para ajudar essas pessoas, só mesmo via mídia digital. Via digital, online, eles conseguem encomendar remédios ou por telefone. A vinda de um médico que mora 50 quilômetros mais adiante. Então, a relação com os jovens também, inicialmente, só funciona digitalmente, mas temos a esperança que por essa via também retorne o contato direto. E existem bons exemplos para isso. Quanto à violência, isso é muito candente. Isso é um tema importante nos lares de idosos, asilos de idosos. E é um tema, a violência ali é muito difícil de ser tratada. E como cuidar que nada aconteça ali, onde as pessoas, os idosos não conseguem mais manifestar seus receios, seus medos, não conseguem mais declarar. Na Alemanha, assim, 66% dos cuidados de idosos acontece em casa, ou seja, principalmente na casa da pessoa, mas aí também não se sabe quantas pessoas são maltratadas ali. Às vezes a pessoa está com um hematoma e não se sabe se ela caiu ou se foi batida, espancada. Talvez a filha estava tão esgotada e não aguentou mais. Não conseguiu mais manter a paciência. Então isso aí é uma zona cinzenta que a gente não sabe direito. Na Alemanha ficou muito importante fortalecer vizinhanças, já que muitas pessoas moram sozinhas e os filhos estão distantes, então precisamos, os vizinhos precisam ser mobilizados para que haja ali um intercâmbio. Vivemos muito anonimamente na Alemanha, cada um mora num prédio. A gente sabe
como se chama o vizinho, mas nem não lida. E ninguém tem coragem de pedir ajuda para o vizinho. Precisamos criar, aprender uma cultura de aceitar ajuda e de dizer, de pedir ajuda. As pessoas não têm coragem de tocar a campainha do vizinho para pedir ajuda. Mas com a mídia digital isso é possível. Se alguém disser, eu preciso de alguém, tem alguém em casa que amanhã vai para a feira para mim, via digital é mais fácil alguém dizer sim, eu te ajudo, do que se alguém vai lá e toca a campainha. Então, a via digital é uma nova oportunidade de criar novas ligações aí. A questão é se isso aí vai ser sustentável a longo prazo. Então, eu vou tentar procurar fazer um pequeno fechamento ainda desta discussão muito rica e muito abrangente de hoje de manhã. O que me lembrei, quando nós estávamos também discutindo a própria estrutura deste evento, era uma frase que o Hans Thome, um grande gerontólogo alemão, falou, que envelhecimento não é tanto biológico, mas é, em primeiro lugar, um fato social. Isso significa envelhecer depende muito das relações sociais que existem numa sociedade, depende muito das imagens, das representações sociais que existem numa sociedade. E em cima disso nós estávamos concebendo, e acho que aqui nós vimos hoje, contribuições bem importantes. Uma parte, para criar relações sociais, eu preciso comunicação. Eu preciso, de alguma forma, me relacionar com o outro. E isso eu posso fazer falando com a outra pessoa, mas nós vimos que nós existem mídias novas, tecnologias novas que podem ajudar neste processo. E aqui, o que o Michael mostrou, tem um grande potencial exatamente para lidar com medos, com barreiras, com dificuldades que nos encontramos na sociedade de hoje de entrar em contato com o outro. Então acho que aqui tem uma parte, as mídias, no sentido das tecnologias, como uma forma de promover a comunicação, de ajudar na comunicação. Eles podem também ser uma barreira, como a gente tinha visto, e acho que neste ponto é muito importante que o Michael colocou, e acho que vale muito para o Brasil. O que me chamou a atenção é aquela imagem que existem pessoas idosas que estão muito bem, obrigado. Aqui, essa imagem do homem, um idoso jovem, com boa formação escolar, com uma renda razoável, e 90% deles está na internet. Ele está muito bem, está incluído na sociedade, e isso corresponde um pouco à nossa imagem da velhice ativa, bonita, que nós vemos aqui também. Mas ele mostrou também que existe um outro grupo, que na Alemanha era uma mulher com baixa escolaridade, numa região com pouca infraestrutura, com uma renda pouca, e esta senhora estava menos que 10% presente na internet. E nós sabemos muito bem que nós temos no Brasil também muitas pessoas idosas que não são excluídos, não só da internet, mas também têm muitos contatos, muitos momentos sociais. E acho que esta diversidade que a própria velhice provoca é importante de lembrar. Isso vai ser transportado muito pelas mídias, também pelas imagens que promovem. E o que nós sabemos muito bem, e isso foi na Alemanha também, a Ursula Lea, uma das grandes pessoas que lutava contra a imagem negativa da velhice. Destacando, a velhice não é só perda, a velhice não é só solidão, mas a velhice pode ser viver o que eu não conseguia viver antes, como a gente viu pelos comentários, e um espaço novo a ser criado. Isso é uma imagem que foi transportado, e as mídias, eles mudam, como a gente ouviu pelos jovens, né? Tem ainda uma crítica, ainda os idosos estão um pouco representados nas mídias, mas os próprios jovens já falam sobre o envelhecimento de uma forma diferente. Os jovens já falam sobre o idoso que deve ser ativo, que deve participar, e uma parte muito boa, muito importante.
Mas aí neste ponto eu lembro ainda da fala do Michael, a velhice é muito diferente. Vai ter muitas pessoas idosas ativas, é ótimo. Mas também tem um grupo de pessoas idosas, um grupo de pessoas muito idosas, e nós no Brasil também temos cada vez mais que não tem mais essas facilidades, que tem restrições, que tem problemas, que tem novos desafios. E aqui tem partes que o Michael não falou tanto, mas esta questão do cuidado, quando eu preciso ajuda, quando eu preciso algum recurso, alguém que me ajuda. Quem vai me ajudar? Os jovens lembravam muito bem, quando eu sou velho, eu quero ver com meus filhos ou com meus netos. É importante lembrar os jovens que para ter isso no futuro, eu preciso filhos e eu preciso netos. E nós sabemos que a realidade hoje é que nós temos cada vez menos filhos e, em função disso, cada vez menos netos. Então, as famílias que aqui uma grande parte nos conhece ainda e uma família que já nas gerações mais novas não tem mais da mesma forma. Então, isso vai colocar também novos desafios para os jovens, mas também novos desafios para os idosos, que às vezes também já não tem mais tantas pessoas que podem ajudar. O Michael falou que no Brasil, na Alemanha, 70% das pessoas acima de 70 anos moram sozinhos. No Brasil não é tanto, mas no Brasil também esse número está avançando muito. E nós temos também já grupos, e ainda especialmente grupos menos favorecidos, que moram sozinhos, onde a solidão também avança. Então acho que aqui tem toda uma parte das imagens que se projeta, das imagens que criam seus efeitos. Esta luta contra a imagem negativa é uma luta importante, porque a velhice não é só negativa, mas ao mesmo tempo, também o envelhecimento, surgem elementos que podem comprometer. E só falando que todo idoso tem que ser ativo e tem que sair de casa e tem que fazer um monte de coisa, isso para algumas pessoas idosas não funciona. E aí surge a pergunta, o que faz esta nova imagem que surge aqui com as pessoas que não conseguem entender ou não conseguem se enquadrar nesta nova imagem da velhice que está sendo promulgada pelas mídias. Acho que aqui são elementos que vamos ter que pensar, refletir ainda. Nós vamos ter hoje de tarde, então, a professora Gita, que vai trabalhar bastante este aspecto, esta questão das imagens, dos efeitos dessas imagens, né? Então, queria agradecer hoje de manhã ao nosso palestrante, aos jovens que contribuíram de forma muito viva à nossa debate, a todos os presentes aqui, então, que ficam até agora, e também aos próprios organizadores que nos ajudaram, que era muito aqui a Prefeitura de Canoas, mas também o SESC, o grupo do SESC, que ajuda muito para organizar todo este evento. Então, obrigado por essa primeira discussão hoje de manhã. Vamos continuar de tarde. Obrigado. Muito obrigado às presenças do Dr. Michael Doll e Dr. Johannes Doll. Antes de sairmos para o intervalo do almoço, lembramos que nós retornaremos às 13 horas e 30 minutos para a continuidade da nossa programação. Nós indicamos alguns restaurantes aqui na redondeza do nosso SESC, o Copa, na rua 15 de novembro 373, o Tomates, restaurante na rua Dr. Barcelos 790. Qualquer informação, a nossa equipe do SESC estará à disposição. Nós vamos fazer agora então a pausa para o almoço. Não esqueçam de deixar o radinho de transmissão na recepção da entrada aqui do prédio do SESC. Um bom almoço a todos.